O principal objetivo aqui é ter uma conversa entre os produtores, artistas e os alunos de produção cultural. Eles vão passar para vocês a vivência deles como artistas e produtores. E no final eu gostaria que vocês especulassem sobre o trabalho deles. Inicialmente eu queria que começasse o Daniel. Boa tarde. Primeiramente, convidado, né? Eu não tinha visto, minha voz é horrível, mas tudo bem. Em relação às pessoas que estão aqui presentes, né? Em relação ao pessoal que vai propor esse diálogo enquanto artistas e produtores, quando eu não tinha visto a lista, eu falei o que eu estou fazendo nesse meio. Enfim, eu sou da segunda turma de produção cultural, a turma 2010.1, sou artista plástico. Trabalho com a parte de retratações, né, desenhos realistas. E vou falar um pouco, eu vou explorar mais enquanto estudante de produção e um pouco enquanto artista, porque eu vejo também que eu estou desenvolvendo, mas ainda engatei em muitas áreas. Então é o seguinte, o que eu queria colocar aqui, eu coloquei primeiro algumas imagens do que me levou enquanto artista, né, desenvolvi meu trabalho, enfim, certo? Até então, era um trabalho de criança, que gostava de desenhar e que gostava muito de eventos e festas, enfim, tem vários artistas aí. E desde pequeno, eu procurava, era mais como lazer. Eu acho que todo artista começa muito puxado pelo papel do lazer mesmo, né? Então, eu vi até que ponto isso tudo geraria uma imagem para mim. Eu acho que um pouco do produtor é isso, né? Ele proporcionar o trabalho do artista, ele se disseminar. Involuntariamente, por uma questão de tietagem no início, eu digo assim, desenvolver o traço e associar isso ao lazer, de conseguir a senha de graça, de ir para o show mesmo, E essa questão de estar sempre nos bastidores, me levou a procurar essa área artística de produção também. Então aí tem alguns desenhos meus. Hoje em dia eu estou desenvolvendo essa área da retratação, mas tem outros projetos, outro tipo de linguagem. Pode passar a cara. E eu vou falar um pouco da atuação como produtor, principalmente. Aqui na instituição, dentro do curso, a gente tem um respaldo muito bom da direção, da grade curricular do mesmo curso, que nos proporciona o que um artista geralmente aprende durante a estrada mesmo, né? A questão de produção, a gente tem uma preparação isso enquanto vida acadêmica, podemos dizer assim. Eu acho que as vivências dentro do curso faz nos deparar com detalhes e quando formos deparar isso fora, eu acho que prepara a gente e dá uma segurança maior. Aí em si tem alguns eventos, por essa necessidade dos artistas me procurarem, por eu saber enquanto estudante de produção cultural. Esse, o Dança em Conexão, eu acho que foi um dos que proporcionou uma abertura para mim, a receber um convite. Eu digo que o produtor tem que ter uma cara de pau mesmo, enquanto deve querer vivenciar essa prática lá fora, e chegar para um grupo e dizer: e aí eu posso ajudar vocês, enquanto estudante, tentar proporcionar essa prática? E hoje eu já recebo alguns convites, assim, sem precisar
quiser me oferecer. Aí tem uma desconexão que aconteceu na IFRN, foi a iniciativa da disciplina de fundamentos da JASA, pode passar cá. Aí teve o Colores, que foi em relação ao Dia Internacional do Teatro, que aconteceu aqui no IF. Isso foram produções coletivas da turma. Mas aí também já trabalha a questão do produtor de trabalhar em equipe, né? Que questão de delegar funções. Pode passar. Aí já foi a primeira exposição que a gente fez aqui no IF, eu e o meu amigo Jonathan, que também é artista plástico, que a gente fez as duas exposições e foi muito positiva. Delas duas, pode passar, surgiu o convite para me trabalhar no meu primeiro trabalho grande fora da instituição, que foi o projeto Roda Teatro da Casa Ribeiro, que a gente circulou por 9 municípios. Por outras razões ou outras, geralmente quem atua em produção, quem desenvolve é alguém da própria classe artística, que assume esse papel dentro do grupo, pelo menos eu não vejo, qualquer coisa me corrija, viu? E alguém sempre se encarrega disso. Essa sobrecarga, em determinadas situações, foi o que fez com que eu recebesse esse convite e um desafio para mim. A gente viajava com um caminhão baú, um micro-ônibus e toda a estrutura que apresentava no dia, dormia e já saía em seguida para o outro. Pode passar. Daí veio o convite, hoje eu atuo como produtor da Mudança, do Grupo da Mudança, que a gente tem alguns espetáculos, está com a nova montagem, pode passar. Surgiu o convite para fazer a produção do Destilados, era um projeto do Artesão. Eu peguei a produção na Casa Ribeira, da 7ª edição do circuito, enquanto o espaço, não do evento no geral. Mas aí também foi uma vivência. Foi uma vivência coletiva da turma. Pode passar. Atualmente eu estou com três projetos. A exposição Um a Pensar Mais, que vai acontecer aqui na galeria a partir do dia 18. Vem um tributo aí a Raul. E vem o Ninho Realizações Culturais, que é um coletivo que a gente está se reunindo alguns alunos. E a questão de Ninho, a proposta é de servir de incubador e fazer com que os artistas alcem novos voos, prestando uma assessoria e um trabalho com produção mesmo. Eu vou colocar algumas coisas aqui, que foram pedidas na pauta, mas e mais quanto à área de produção. A cena local eu vejo, ao meu ver, qualquer coisa me corrijam aí, galera, que ela tem uma carência na área de produção muito grande. E para vocês que estão começando agora, eu acho que o melhor laboratório de vivência é procurar se envolver com algum grupo e adotar mesmo. Hoje a gente está desenvolvendo trabalho, eu produtor da companhia, e é aquela questão do subsídio dos editais. São milhões de editais, né? Eu acho que é um único patrocínio direto, ele não acontece, é muito difícil. Acontece, mas a gente se depara com várias questões, eu acho que o pessoal vai falar mais. E eu acho que como estudante de produção, é a questão da inscrição de projetos mesmo. É um subsídio, é uma porta de saída, e a gente se depara com isso todos os dias. E deixa eu ver. A questão de se colocar como estudante, eu acho que tem que vislumbrar tudo o que está acontecendo na cidade. E ver o que está acontecendo mesmo, até para compreender um pouco de tudo. Eu citei vários exemplos de projeto que a gente embarcou em várias linguagens. O curso proporciona isso, né? Fundamentos da dança, fundamentos do teatro, fundamentos das artes visuais. O próprio audiovisual, o curso ele pincela sobre tudo isso. Então, eu acho que um dos objetivos do curso é proporcionar um pouco do conhecimento teórico de cada linguagem e, em seguida, criar uma acessibilidade. O curso, ele, quanto à instituição, ele proporciona a prática dentro dela mesma. Então, o erro, quando acontece, tem um respaldo de profissionais e professores.
Então é muito importante se apropriar disso para criar um perfil de profissional para ir para quando sair da instituição uma formação, vamos dizer assim, vigorosa, né? Ela é concreta, ela tem um corpo sólido. Então, eu acho que eu vou mal passar a bola para alguém. É só para falar essa questão de criar acessibilidade e como se deparar com o mercado lá fora. Eu acho que tem muita possibilidade de mercado aí fora. É muitos grupos aí que necessitam de uma assessoria mesmo, de um auxílio nessa área de produção. Enfim, não vou me estender muito não, era só pincelar sobre isso mesmo, acho que era o meu papel aqui dentro. Eu vou passar aí pra galera e seguir pra dispor mais sobre o assunto. Sou eu? Boa tarde, gente. Meu nome é Rodrigo Bico. Sou ator, né, e por ironia do destino de um artista, também produtor cultural e também militante da cultura, né, na luta aí para que a gente possa cada vez mais ter uma vida mais tranquila, trabalhando com arte, fazendo da arte o nosso ofício. Né. Eu sou ator do grupo de teatro Facetas, Mutretas e Outras Histórias. É um grupo que teve sua fundação lá no Conjunto Pirangi, no ano de 99, dentro de uma escola estadual da cidade, a Escola Nereu Vanderlei. Eu entrei no grupo em 2002 e na Universidade em Artes Cênicas eu entrei em 2005. Na experiência que eu tive, grupo e universidade, acabei vivenciando também a questão da militância, né, de estar sempre brigando pelas políticas, para que as políticas públicas pudessem ser implementadas, se é que elas existiam ou existem. Sempre no movimento estudantil, fui coordenador de arte e cultura do Diretório Central dos Estudantes da Universidade Federal. Eu sempre cito muito esses eixos, né? O eixo do ator, né? O eixo do militante, o eixo do produtor, para que a gente possa tentar vislumbrar aí um pouco como é que é a vida louca de um artista, pelo menos que luta, né, para que a sua arte seja valorizada. Atualmente coordeno também o Ponto de Cultura Reboliço e coordeno a Rede Estadual dos Pontos de Cultura. Né? Já estou no fim do mandato e a gente está prestes a ter uma nova teia, que é o Encontro do Potiguar dos Pontos de Cultura, que a gente elege um novo coordenador, uma nova coordenação da Rede Estadual dos Pontos de Cultura. Inclusive a última teia, Ponto Igual, foi aqui no IFRN, foi o Lessa, fez a parceria aí. Foi bem legal, os pontos de cultura de todo o estado vieram, participaram, puderam vibrar e conhecer esse espaço aqui que tem a sua suma importância hoje para a produção cultural da cidade, né? Tanto na formação, como também no espaço de receber artistas, receber produtores, receber em público, apreciadores, né? E trabalhando sempre com diversos temas, eu acho mais bacana é isso. Né? A gente recebeu um roteirozinho, né, de algumas perguntas para a gente também se perder na fala, e uma das perguntas é como é que eu posso definir a minha autogestão artística, política e econômica. A gente lá no grupo tem uma coisa que a gente sempre trouxe da direção coletiva do teatro, né? Geralmente o teatro tem um diretor e um elenco que é dirigido por aquele diretor. E 6 meses no Sul, 6 meses em São Paulo, tinha músculo lá no Rio Grande do Sul que ele chamava que não conseguia tocar uma batida de maracatu na bateria. Então eles incomodavam os bichos. A produção artística do Natal de músicos é uma coisa de louco, assim. A qualidade de músicos que nós temos na cidade é incrível. A formação que as escolas, as bandas de música que tem no interior, de pessoas que vêm para a escola de música, né? A música instrumental é de uma qualidade de tamanho assim, que a gente não tem noção, né? Também os artistas clássicos, assim, se a gente for olhar, em cada área tem aí pessoas, grupos, artistas descontando, né? E a gente ainda
sempre essa necessidade de uma cidade que não mais, poxa, Natal não me aguenta mais, eu não aguento mais Natal, a gente não se suporta, eu tenho que ir para São Paulo, eu tenho que ir para o Rio de Janeiro, e a gente, até quando a gente vai viver isso, de uma cidade que nos engole, que nos consome, né, que nos ignora e que nos expulsa, né? Até que ponto? Então faz necessário aí uma revolução na formação de plateia, na formação de produtores, na formação de artistas, né, de um público cada vez mais consciente, para que a gente possa ter aí uma, cada vez mais, dias felizes aí na nossa cidade. Obrigado. Dados estilisticamente, tecnicamente, e que tem um padrão muito forte na vida deles, que é desenhar para os Estados Unidos. É incrível. Você faz quadrinhos, as pessoas perguntam da Marvel, da DC, do Super-Homem, do Diabo que Parta. É incrível. E aí, então, existe um tipo de cisão misteriosa entre os quadrinistas da cidade, entre seus objetivos de carreira. Então, temos um grupo de desenhistas que hoje estão desenhando para o mercado americano, para algumas editoras lá, não têm acesso às cópias da própria revista que eles ajudaram a produzir, recebem um salário diminuto, bem coincidente com o fato que são da América Latina, inventam um sobrenome americano, e às vezes fazem algumas entrevistas para sites e blogs de lá, mas aqui são, além de célebres desconhecidos, raramente aclamados por alguns colegas de profissão que têm o mesmo tipo de objetivo, e, ironicamente, inertes na produção local. Então, quando eu digo inertes na produção local, é quase um tipo de comatose cultural que eles associam, ou deixam de associar, de certa forma, ao espaço que os nutriu, na minha opinião, culturalmente. Ano passado eu vinha conversando com um ilustrador e ele disse uma frase bem incisiva. Ele disse que não tinha nenhuma produção artística ou quadrinística para propor ao Brasil, porque não devia nada à cultura brasileira, nessas palavras. Eu fiquei muito impressionado com ele dizendo uma coisa dessas. Ele, por sua vez, queria produzir para o Japão, queria fazer mangá. Então, eu achei muito engraçado esses dois polos de quadrinho em específico, o polo do quadrinho japonês e o polo do quadrinho americano, ser o foco de colegas meus talentosíssimos, mas que culturalmente, pegando Paulo Freire pelas barbas, carinhosamente, culturalmente deixaram de refletir e de ressignificar o próprio berço cultural deles. Então, o meu trabalho busca, com suas licenças poéticas à parte, preencher esse objetivo, claro que foi um objetivo que nasceu dentro de mim, não nasceu a partir de minhas observações diretas da profissão dos meus colegas, e as ilustrações que vocês estão vendo são algumas dessas colaborações, tanto no meu espaço como ilustrador autônomo e expositor e curador de exposições plásticas visuais abertas, como também de editor, desenhista e quadrinista como um todo da revista independente Caótica, revista de quadrinhos, eu costumo dizer, revista de quadrinhos de arte. A Caótica nasceu 3 anos atrás, a partir de um forte desejo que eu e outros colegas tinham, volto a incluir Leandro Moura, de termos uma produção, de fato, que não estivesse escravizada aos cânones internacionais, imediatamente escravizada aos cânones internacionais, e que nos permitisse trazer poesia e nossas crenças, nossas inspirações, nossas sensibilidades a um meio que, temos esperança, que nos leria, que nos interpretaria, que nos reinterpretaria e nos tornaria parte de sua mentalidade cultural, de sua identidade cultural. Os artistas rio-grandenses da minha formação como artista, eles desempenharam e tenho certeza que continuarão a desempenhar à medida que eu tenha mais contato com eles, um espaço único na minha produção artística e no meu próprio processo criativo. Então, eram essas as primeiras palavras que eu queria desenvolver a partir da explanação do meu colega Rodrigo. Agora vou estar um pouco mais preso, alegremente preso, à nossa pauta. Temos aqui a instituição que faz parte, cargo que ocupa e projeto UAU. Esse é um espaço muito delicioso, porque a minha instituição, como revista independente caótica, o nome já diz, ela se propõe a um dado nível de anarquia,
certo? Mas dentro do espaço criativo, isso de fato se torna realidade. Dentro do espaço de organizações, muitas vezes internas, quer dizer, a gente precisa empreender e tomar para si diversos cargos de acordo com o projeto em questão. Eu ocupo um cargo de certa forma central, que é o de editor-chefe e coordenador, mas muitas vezes participo como simplesmente baloleador ou diagramador das obras dos meus companheiros, uma vez que a equipe é dividida em diversos, inumeráveis subgrupos. Nosso grupo é um grupo de editores colaborativo, sem dúvida. Nós temos reuniões editoriais abertas, totalmente propostas a se trabalhar sugestões em igual ordem de hierarquias, mas cada um dos seus organizadores de seus projetos internos, eles têm total liberdade de construção de seu grupo dentro de uma hierarquia pré-estabelecida por eles. Vou dar um exemplo. Eu tenho um quadrinho chamado Titanocracia, também conhecido como O Homem da Ilha de Lixo. Temos uma publicação impressa e diversas online, que é a base da nossa produção é online. E dentro desse projeto eu me pus como editor, desenhista, baloneador e roteirista como um todo. Então, de certa forma, é um projeto de equipe fechada. Praticamente não tive parceiros. Por outro lado, na nossa série mais famosa, O Evangelho Segundo o Sangue, eu sou roteirista e, de certa forma, o diretor de arte, argumentista, que colabora com Leandro Moura, sendo ele arte finalista e desenhista. Volto a fazer diagramação e baloneamento, mas temos uma equipe que nos auxilia com produção e assim por diante. Tem um outro projeto que me interessa muito dentro da equipe, que é o Enigmas, do Renato Medeiros, professor de filosofia, não está aqui hoje, mas ele assina em específico o desenho em lápis, o roteiro, e eu vou trabalhar só com arte final. E o próprio Renato vai fazer a sua diagramação e eu vou fazer a produção. Então, as hierarquias aparecem mais num espaço de subgrupos dessa maluquice que é o grupo completo. Então, os projetos atuais que eu estou desenvolvendo realmente obedecem esse conceito caótico de anarquias que eu citei até o momento, porque uma vez que eu sou um propositor de ideias dentro do grupo, eu às vezes ocupo espaços centrais dentro daquele projeto, às vezes espaços menores, então isso me permite trabalhar com várias histórias em quadrinhos simultaneamente. Eu podia citar o Evangelho Segundo o Sangue, é o nosso carro-chefe. Agora iremos lançar no final de julho, para o início de agosto, a história Condenável, em que eu sou roteirista, co-roteirista, e também estou trabalhando constantemente em Titanocracia, O Homem da Ilha de Lixo, que é uma história realmente que tem, é a menina dos meus olhos até o espaço sentimental, ela ocupa. E temos um grande projeto cujo interesse é trabalhar com todo o grupo em igual escala de colaboração, que é a Tribo dos Nomes. É um trabalho extremamente ambicioso que se propõe a construir uma tribo ficcional. Está bem? Está bem? Estou feliz com você? Fico feliz. Não é? A Tribo dos Nomes se propõe a ser um grande espaço de ficção a respeito de uma tribo indígena brasileira absolutamente imaginária, em que tivemos, por um breve período, imaginário, volto a citar, uma relação dessa tribo com o que seria um império de índios brasileiros. E é uma proposta que sonho e história se misturam com bastante licença poética, e essa Tribo dos Nomes se baseará nisso, será um grande encadernado para 2013, ao que tudo indica, e ao fim do ano teremos lançamento do Evangelho Segundo o Sangue, Condenado, e outras sequências, além da revista online, que não se propõe a fazer uma série em específico, mas de trabalhar com uma coletânea constante de histórias curtas, séries, histórias sequenciais de dois ou três números ou contínuas, formando assim futuros impressos. Pode avançar um pouquinho as obras, minha Carla? Temos algumas ilustrações de algumas das edições. O meu trabalho se baseia no nanquim monocromático, na pintura digital. Fiz algumas ilustrações para alguns livros de poesia, essas preto e branco se referem a eles. Pode dar pause nela, Carla? Vou retornar umazinha. O nome dessa obra é
Carnatal é Natal, Carnatal é viver, Carnatal é amor e prazer. A próxima. Isso. E foi uma das ilustrações que eu fiz para o professor Tarso de Curro num livro de ensaios dele. Pode avançar só mais uma, Carla. Pronto, temos aí a capa de uma das edições online de Caótica, em que eu assinei a capa junto com o Leandro Moura, eu como fotógrafo, ele como pintor e manipulador digital. Em seguida, passo para o lado da autogestão artística, política e econômica. Que beleza, né? Eu me senti chefe falando de autogestão política, artística e econômica. Não é, Rodrigo? A gente consegue. Eu consigo, não consigo. Consigo mentir que consigo. Vamos em frente. Olha só, dentro da autogestão artística, sem dúvida, eu trabalho com intenções no âmbito da inspiração. Isso é muito subjetivo. E dentro desse âmbito subjetivo de inspiração, realmente, tudo pode acontecer a partir do momento em que uma ideia me parece sensual e adorável, no sentido de lutar por ela fisicamente e espiritualmente, e defendê-la por anos a fio. O Evangelho Segundo o Sangue e a Titanocracia é um desses exemplos. Dentro da gestão política, como eu citei a Caótica, que é o meu grupo principal no momento, mas minhas atividades dele estão lado a lado a minha produção independente como poeta, planejo lançar livros de poesia ilustrados em breve, e algumas prosas, lá procuramos trabalhar com esse sentido de editoração coletiva, mas com sentido de subgrupos. Então, eu gosto de usar o termo caos organizado. Isso tem tudo a ver com a nossa produção mesmo. Aproveitando a ideia de que alguns se propõem a, como o Daniel comentou, de dentro do grupo, trabalharem com a produção cultural e, por fim, se sobrecarregarem, eu quero voltar a citar o Bico quando ele falou a respeito da necessidade de adoção e dizer algo. Nos adotem. Sim, nos adotem, por favor. Não há burocracia. A adoção hoje em dia com crianças demora muitos anos, não é um processo burocrático grande, mas com artistas bem rápido, vocês conversam e pronto, se tornaram pais adotivos em rápida confluência de ideias, é bem simples, nos adotem. Saindo em direção à autossugestão econômica, esse é um espaço e tanto, vou tomar a coragem de falar sobre ele abertamente. Nosso lucro, ele, aliás, que lucro, né? O que acontece é que temos um investimento cujo nome em si propõe que haja uma movimentação de retorno, né? Porque se você investe até um espaço, se locomove até ele, supõe-se que você consiga retornar. Mas muitas vezes nós não retornamos, nós continuamos lá e só nos resta, ao invés de recuar, investir e jamais recuar. Essa é a nossa gestão econômica. De fato, assim o é. E finalmente chegou aos critérios que usamos na participação e criação. Volto a citar a importância da nossa inspiração pessoal. Às vezes eu sei que tem alguns colegas que devem ter as suas formas de se relacionar com a produção deles um pouco diferente da minha, mas na medida em que eles me chamam para participar, para gerir de alguma maneira ou colaborar da maneira mais maleável que eles quiserem, eu procuro me relacionar com o trabalho deles no sentido de que eles pareçam, de fato, dedicados. Esse é um fato fantástico. Nós temos muitos artistas na cidade, mas há um grande grupo, pelo menos na área do quadrinho e entre os artistas visuais que eu tive acesso, que produzem muito pouco, têm ideias fascinantes, têm planos mirabolantes, coisas de deixar Cebolinha morrendo de inveja com seus planos de domínio da rua, do bairro e tudo mais, mas nunca se propuseram levar uma boa coelhada na cara. Está faltando um grupo de cebolinhas no quadrinismo da cidade, mas voltados a coelhadas corajosas, porque o Cebolinha, não importa quantas coelhadas leva, ele está lá lutando firme, seu plano continua, mas os quadrinistas em grande quantidade se resumem a projetar um plano, por vezes manuscrito minimamente, e não levar o plano à frente. Isso, claro, tem muito a ver com o processo criativo. Às vezes uma ideia para ser maturada e desenvolvida precisa de um bom tempo, mas tem um momento em que, se a ideia não der o passo, a ideia morre. Mas no momento em que a ideia não participar do momento seguinte, que é o da concretização, inclusive um dos grandes temas da Caótica é a concretização de ideias, a como uma ideia, um ser subjetivo ou um pensar subjetivo, de fato, solidifica-se, mesmo que sutilmente,
ela de fato morre, com direito ao testamento e tudo. E enterro em alguns casos. Então, esses são os critérios que eu uso para trabalhar. Aqui temos graus de importância dos trabalhos já feitos. Volto à área subjetiva. Eu vou apresentar o segundo sangue, um bom exemplo de um trabalho que vende relativamente bem e construiu um grupo de leitores interessados. Trata-se de uma história, costumo dizer que o gênero é horror histórico, é ambientada em Natal ao longo do século, do início do século XIX, especificamente a partir de 1810, quando a gente cria uma teoria conspiracionista sobre as primeiras viagens dos portugueses à cidade de Natal, aos segredos de remanescências da cultura pagã ou sincretizada pelo catolicismo numa Natal primitiva, porque em 1810 tinham 500 pessoas aqui, e olha lá mesmo. E o nosso objetivo era falar a respeito do nosso folclore sobrenatural com o direito à licença poética de criarmos o nosso cenário natalense maluco dessas heranças. Dentro desse cenário, notamos que tanto pela arte do Leandro como, por modéstia à parte, pelo meu texto, conseguimos um interesse até muito, muito otimista, otimizador para nós como criadores, da parte de um público que vai aos nossos lançamentos, comenta nossos posts no nosso Facebook, no nosso site, mais dados em breve, e que, ao meio de tudo isso, eu sinceramente tenho histórias que amo tanto quanto o Evangelho, ou talvez mais, que eu adoraria que tivessem conseguido o mesmo nível de recepção do público, e ainda não ocorreu. Mas não me faz, de forma alguma, deixar de amá-las mais ou menos. Eu, sinceramente, continuo pensando na área subjetiva das minhas emoções, quando me questiono a respeito da importância dos meus trabalhos. Eu realmente quero continuar trabalhando dentro dessa esfera de sensibilidade, porque se eu não estivesse nela, jamais estaria trabalhando com a produção independente e criação independente de grupos como a Caótica e minha própria produção autônoma. A possibilidade de ganho financeiro econômico jamais parece estar no centro de nossa produção, tanto pelo espaço que nós vivemos politicamente e culturalmente, quem sabe, como também pelo fato de que, movidos pelo desejo da produção, pelo fazer artístico, as maneiras como esse fazer retorna para nós financeiramente parecem muito pequenos. Eu espero que, alcançando um mundo em que a arte alcance o seu espaço, que por direito é um espaço coroado perante as atividades humanas, eu espero estar numa reunião similar a essa, falando que os ganhos financeiros também são muito pouco comparados ao fato de produzir aquilo que gostamos, que amamos fazer, porque dessa maneira eu estarei demonstrando que a minha, pelo menos ao meu ver, a minha forma de me relacionar com essa produção é totalmente íntegra desse tipo de fato. Mas surgem as necessidades das produções, volto a dizer, nos adotem. Você costuma contextualizar historicamente sua produção? Como isso acontece? E suas perspectivas? Já vou acabar, viu? Fiquem tranquilos. Bom, esse é um ponto muito delicado da produção da Caótica. Nas nossas primeiras edições, nós realmente deixamos nossas ideias fluírem com tranquilidade. Claro que eram tranquilas como eram, sem dúvida, representações de nosso berço cultural, como eu citei anteriormente. Mas à medida que as edições foram seguidas umas das outras, essa por sua vez é a 11. Aí temos a edição 12, capa minha, edição 8, também capa minha em parceria com Beto Leite, edição 13, capa minha, pode parar aí, por favor, retorno umazinho, obrigado, essa mesmo. Essa capa 13, por sua vez, é uma fotografia com pintura digital, manipulação, feita por mim, e trata-se de um ponto muito especial da cidade de Natal, alguém sabe qual é? Trata-se do cemitério do Alecrim, é uma de nossas estátuas do cemitério do Alecrim, nosso berço neoclássico. Eu estou usando a palavra berço porque eu estou me sentindo bem sem si. E então, bem bebê, aí o que acontece? Eu fiz uma longa sessão de fotografias do cemitério do Alecrim buscando aquele espaço como inspiração plástica para mim adicionar à produção da Caótica. Ao longo do Evangelho Segundo Sangue, eu acho que alcançaremos alguma citação à construção
do cemitério como espaço histórico. Esse é um dos exemplos. O fato foi que senti fortemente a necessidade de falar mais sobre a passada da cidade, as características arquitetônicas e até sociais do espaço em que eu realmente decidi me tornar posto em casa. Existe um grande artista chamado Elomar, um compositor magnífico do sul da Bahia, e ele cita muito a questão do êxodo rural. O Elomar jamais abandonou o sertão, mas cita o êxodo rural dos seus amigos com extrema melancolia. Eu adoraria citar a mesma coisa. O Elomar tem um termo, ele fala a respeito do viajante vai num torno. É o famoso vai num torno. É o que acontece com muitos destes que vão para outros espaços e diversas vezes, a enorme maioria, eles acabam não tornando. E eu realmente não planejo mencionar isso e planejo sinceramente continuar com esse avanço de inter-relação com o meu espaço cultural, independente dos retornos financeiros e, como eu falei anteriormente, de outros retornos econômicos. Eu só espero que haja público e haja interesse mínimo de umas 5 pessoas, mais ou menos. Eu acho que já me sentirei bem satisfeito. E você? Também, né? Ótimo. 4 tá bom. Perfeito. Bom, essas são minhas perspectivas. Eu queria pedir só mais uma imagem. Essa é a capa de Titanocracia, desenhada por mim, com pintura de Milton Cobb. Eu estarei disponibilizando algumas cópias das edições de nossos impressos para estar com o colega Flávio Rodrigues e deixarei algumas para a observação de vocês durante o evento de hoje, sobre aquela mesa ali, ou algum espaço aqui próximo, dentro desse ambiente, para caso vocês queiram se interessar, dar uma folheada e quem sabe comprar, sim, é possível. Passemos mais uma imagem, amiga Carla. Esse é um trabalho meu de desenho e pintura para a nossa próxima edição, a Caótica Online número 15. Estaremos até o final do mês estreando. As nossas edições online são bimestrais, com certa dose de licença poética nessa palavra bimestral. Mais uma, amiga Carla. Pronto, aí temos os 3 impressos até o momento. Também comercializamos pelo meu e-mail ou pelo site. Vou deixar que meu colega Leandro desenvolva mais um pouco a respeito. Temos as 2 edições de Evangelho Segundo Sangue e a primeira, e até o momento, a única edição de Titanocracia. Os nossos pontos de venda são a Livraria Nobel, da Salgado Filho, a Superbanda, do Shopping Via Direta, a revistaria Olhos de Luz, aqui na Rio Branco, próxima à Prefeitura, e a Banca do Centro de Convivência da UFRN, que inclusive eu tenho que levar mais algumas lá. Agradeço muitíssimo, passo a palavra à frente. Valeu. Eu só queria agradecer o convite, parabenizar pela iniciativa desse encontro, desse bate-papo. Meu nome é Marcelo Vene, eu sou produtor cultural. Eu venho assim do movimento estudantil, desde o início dos anos 90, né, trabalhando com os estudantes, com as escolas públicas e sempre na entidade, na UMES, a gente desenvolvendo trabalhos de cultura, né, de formação, de projeção e encontro dos estudantes com a cultura produzida na cidade e proporcionando que essa cultura ela fosse também produzida nas escolas. Eu fiquei no Móvel Estudantil até 96, quando eu saí, estava procurando o que fazer, comecei a fazer os shows, os eventos, e sempre o foco desses eventos era coisas que eu estava afim de assistir, de participar, de ver, enfim. Então eu comecei a fazer uns tributos de alguns artistas que eu gostava, e gosto até hoje, como o Cazuza, a Legião Urbana, Raul Seixas. Aí a gente, né, tinha um motivo ali, né, de estar trabalhando, estar produzindo e proporcionando a concretização de coisas, né, que a gente gostava e ali poder encontrar os amigos e estar se divertindo. Em 98, visando ali, né, buscar uma profissionalização, antes eu entrei na faculdade, fui fazer o NP, fui fazer letras e jornalismo, e nesse meio tempo a gente criou o Prêmio Agar de Música,
uma premiação musical, né, focada aqui para os artistas. E a partir daí a gente começou a criar uma série de projetos, né, de ações culturais, que foi quando, a partir desse momento, eu abandonei os dois cursos e resolvi me dedicar exclusivamente à produção cultural. Aí eu vou parar um pouquinho. Pronto. Aí o pessoal pergunta assim, o que é um produtor, o que é produção? É simples, é resultado. O produtor é aquela pessoa que apresenta resultados na área da cultura, sendo ele um produtor cultural. Então, para as pessoas que estão aqui, vocês estão querendo produzir cultura, fazer cultura, primeiro é legal que vocês tenham certeza que vocês querem fazer isso. Porque hoje é o inferno, amanhã é o inferno. O inferno que a gente fala no bom sentido, que não é fácil. Vocês têm aqui, a maioria aqui deve ter um amigo artista, um amigo produtor, e sabe que não é fácil. Então, quem faz, quem se mantém em pé até hoje, como eu, é porque realmente gosta, abraça, e a gente sabe o preço que a gente paga por isso. Então, como produção é resultado, eu vou mostrar para vocês, e nisso eu vou respondendo as perguntas que aqui estão. É o que eu diria assim, que do meu trabalho, ele é o carro-chefe. Ele é o carro-chefe porque ele é o único evento de premiação musical do Nordeste. Ele foi criado em 98. Até esse ano, 2012, a gente realizou 10 edições. Houveram assim, algumas paradas por conta de patrocínio, de envolvimento com outras produções, mas é um evento assim, que a gente tem o maior carinho e orgulho em ter realizado e até hoje, né, produzido. Isso aí foi uma imagem do 2010, onde a gente teve o tema Música Esporte Clube. Ele sempre é temático para passar. Ele aconteceu esse ano, dia 31 de janeiro, premiando os artistas da música que se destacaram no ano 2011. Né? O tema foi o Nordeste Musical, de Elino Julião e Luiz Gonzaga. Pode passar. Aí é o troféu, né, que foi entregue esse ano aos artistas, né, uma peça criada pelo artista Guaraci Gabriel, e com essa parte de dentro, que é aquela bolinha feita de sisal, feita por um artista lá de Felipe Camarão, que eu encontrei na Fiarte. Pode passar. Aqui é o das Quendas. As Quendas existe, é um bloco de carnaval, acho que muita gente aqui já conhece, ele existe desde 1983. Eu comecei a participar das Quendas em 95, fazendo crachás. No ano seguinte eu entrei na equipe de divulgação, colando cartazes, distribuindo panfletos, e desde 97 para cá eu faço parte da diretoria do bloco e da equipe de produção, para passar. Então, o bloco, né, ele reúne milhares de pessoas no centro da cidade, no domingo de carnaval. Antes do domingo de carnaval, a gente tem um evento, que é uma feijoada de lançamento das camisetas, tem uma exposição fotográfica, tem o baile, que é o único baile fechado de carnaval que existe aqui na cidade. Pode passar? Né? E aí é o domingo já na rua, onde tem, né, a descontração, a diversidade, a irreverência, o deboche das Quendas, né, desfilando no carnaval. Né? Quenga, para quem não conhece, é um homem vestido de mulher. Pode passar. Paralelo a isso, a gente criou no centro da cidade também, pelo envolvimento que eu tenho com o centro histórico, pelo Clube Beco da Lama. Quando eu cheguei em Natal, eu sou de Brasília, quando eu cheguei em Natal eu fui jogado no centro da cidade, jogado no bom sentido, que eu comecei a trabalhar na Avenida Rio Branco assim que cheguei em Natal, e desde então a gente não saiu mais do centro. Então esse foi um evento que a gente criou chamado Carnaval Outros Sons, que é justamente proporcionar para o público, para as pessoas, um carnaval diferente, um carnaval sem axé, sem frevo, sem batucada, mas com hip hop, com música eletrônica, para passar. Com música eletrônica e com esse sentimento, né, de outros sons, porque da mesma forma que você tem artistas para se apresentarem durante o carnaval, você também tem um público que está afim de ouvir outras sonoridades. Então, durante o carnaval, o Carna Rap, a gente já fez 3 anos, e o carnaval Outros Sons, esse ano foi o segundo. Né, juntando, sempre pegando sexta, sábado, domingo e segunda-feira, cada dia desse com uma sonoridade diferente. Isso daí é do rap, para passar. Isso é o Eletrobeio, que é com os DJs, que a gente faz em parceria com as Quendas. Quando termina o desfile das Quendas, a gente vai pro Beco da Lama e faz a parte da música eletrônica do Beco da Lama, para passar. Esse aqui também, inserido no Carnaval Outros Sons, é com as bandas do Underground.
da pessoal do rock mais pesado e tal. Então já é a terceira vez que a gente, é o segundo ano que a gente fez com eles lá. E muito legal, muito participativo. Esse aí foi um festival criado também o ano passado dentro da Lama, que é o Dentro da Lama Festival, pode chamar de seu. O pessoal disse, ah, aquele festival de fulano, aquele festival de ciclano. Eu disse, só esse festival que é seu, pode chamar de seu. Então a gente fez, foi um mês de atividades lá, foram quase 30 shows. Essa data aí foi o sábado, né, que teve essa série de artistas aí, né, misturando em várias sonoridades. Aqui outro projeto realizado do Beco, que é o Blues do Beco. A gente teve lá acho que 5, 6 shows de blues, né, feito sempre na última terça-feira do mês. E foi assim, pô, a gente teve o Beco lá, movimentado uma terça-feira ouvindo blues. É no mínimo chique, né? Com o Simão Natal, então, pra passar. Tem o Natal e Natal, a gente criou o Natal no Beco de Natal, porque a gente vê que a programação do Natal e Natal é toda focada em outros espaços, Mirassol e Zona Norte. Então a gente criou uma agenda lá durante o mês de dezembro, né, agregando coisas que já acontecem lá com coisas que a gente já vinha, né, com atividades que a gente vinha realizando lá no Beco da Lama. Então a gente juntou tudo e fez um pacote só e desenhou essa programação do mês. Isso foi em 2010 e 2011 a gente fez também. Pronto, vai parar aí. Aí esse ano a gente não sabe se a gente vai fazer, porque a promotoria do meio ambiente, ela colocou lá, né, a gente está proibido de fazer, ou seja, você se dispõe a fazer um trabalho usando espaços que se no centro da cidade, como é o Beco da Lama, você dá o seu esforço, o seu trabalho para abrir espaço para os artistas, underground, alternativo, cultura urbana, e... né, e vem uma promotoria e impede você de continuar esses trabalhos. Você está proporcionando acessibilidade à cultura, eventos gratuitos. A gente fez nesse intervalo de essas imagens, esse cartaz do Beco da Lama, vocês viram. A gente começou em agosto de 2010 e fez o último no carnaval desse ano. Então aí foram mais de 300 shows realizados, todos gratuitamente, e a maioria dos artistas que lá se apresentaram, eles recebiam uma ajuda de custo, né? Então a gente tem uma parceria com o Bar da Meladinha, que foi o parceiro suporte, que a gente conseguia proporcionar isso. Então o artista estava ali se apresentando num beco, no centro da cidade, gratuito para todo mundo, mas ele estava ali recebendo uma ajuda de custo. Vou chamar de cachê porque a ajuda de cachê é muito relativa. Então a gente dava assim, uma ajuda ali que proporcionasse que o artista pudesse estar lá, pudesse pagar seus ensaios e pudesse sim pagar seus bus, e no final estava todo mundo lá se divertindo, todo mundo junto. A gente fez outro trabalho lá no Beco da Lama, que foi de grafitagem, então a gente tinha uma preocupação ali. Na verdade a gente usava os shows, e pretende voltar a usar, os shows como chamar a atenção do poder público em relação ao centro da cidade e Beco da Lama, chamar a atenção deles para o cuidado com a segurança, com a iluminação, com o saneamento e com o seu patrimônio. E a gente usou a cultura urbana, essa parede aqui, ela fica na entrada do Beco da Lama pela Ulisses Caldas. Então a gente pegou essa parede e deixamos assim, para passar, juntando os grafiteiros. A gente fez uma parceria com os grafiteiros, 10, 12 grafiteiros, grafiteiros de Natal. Teve um menino de Recife e da Bahia que estavam também, se agregaram para fazer um grande painel coletivo, para passar. Quem quiser ver ao vivo, que não viu ainda, só o Beco da Lama entrando pelo Ulisses Caldas, ao lado daquele restaurante chinês, perto da Parada de Ônibus. Então, é um trabalho que a gente tem muito orgulho de ter feito lá, e ter essa marca, ter esse colorido lá. E tem outras paredes lá também grafitadas, para passar. Aqui, além do meu trabalho de produção, eu tenho uma parceria com o produtor Lula Belmont, que está dentro da pergunta aqui, né? Quem são os seus parceiros? Eu acho que você tem que buscar parceria com as pessoas que você se identifica, com as pessoas que você gosta de trabalhar e com as pessoas que em relações anteriores de trabalho, elas foram positivas. Então, a gente vai fortalecendo isso. Então, o Lula Belmont, ele tem uma atuação mais no teatro e na dança, e eu faço uma parceria com ele, assessoria de produção e de comunicação. Esse, no caso, é um espetáculo, uma comédia, né, do autor aqui, que é o Júlio Alberto, que é o Velório da Marquesa de Fátima. A gente estreou em novembro, outubro, novembro do ano passado. Já estamos na sexta, sétima apresentação. Dia 13 desse mês, 13 de julho, a gente está no teatro novamente, com esse espetáculo. E aí tem outros também, tem teatro infantil, de formação de plateia, de infantil, enfim. Esse aqui, para passar, esse aqui é um trabalho que a gente tem tido excelentes resultados, que é o Forró na Feira, né, uma realização minha com o vocalista da banda Forró na Mãe, que é o Leonardo Pinheiro,
E a gente idealizou com vocês, né, três apresentações na feira, nas maiores feiras da cidade, né, que é a Feira do Alecrim, Feira das Rocas e Feira da Cidade da Esperança. E a gente distribuiu 1000 CDs, né, então ele não é só um show na feira, ele é um show aula musical. Então a gente pega o forró pé de serra, leva para dentro da feira, a gente tem um ator e um casal de dançarino. Então esse ator interagindo com a banda e com a plateia, ele vai explicando a história do forró pé de serra, o seu surgimento, de onde veio o seu nome, as suas origens, as suas ramificações, do choque, chachado, baião, coco, arrasta-pé. E o casal de dançarino ensina os passos dessas danças e a gente busca mostrar, né, que esse forró que está hoje nas rádios, nas FMs, ele não é o forró de raiz, não é o forró verdadeiro, não é o forró que Luiz Gonzaga, Jacques do Pandeiro e Elino Julião deixou para a gente. Então a gente vai para fortalecer essa bandeira do forró pé de serra. A gente tem feito ele muito no interior, a gente fez agora umas 2 semanas na cidade de Areis, Jorginho Avelino, Patané, e estamos com a agenda para Goiânia, São José do Pipibu. E aqui em Natal, a gente está com um projeto na Lei de Jalma Maranhão, que está pré-aprovado para fazer as 22 feiras que existem em Natal. Então é um projeto de 43 shows a ser realizado nas feiras, porque nas feiras maiores a gente volta mais de uma vez, e a distribuição de 8.600 CDs. Pode passar. Esse aqui é uma imagem que foi agora recente, lá na cidade de Areis. Para passar. E aí foi o que a prefeitura lá fez, né? Ela botou falar na feira e está aqui, que sempre a gente faz em parceria com as feiras. Para mim, trabalho com agenciamento, com venda de shows, a gente sabe que tem um mercado muito difícil para contratos. Então, para a gente, no caso, que a gente tem uma equipe com 6, 7 pessoas, não compensa para mim tocar, levar a banda para tocar em locais como o arrasta-pé, forró, não sei da onde, porque financeiramente não compensa. Então, a gente prefere investir no trabalho onde ele é gratuito, ele é de formação de público, ele é de valorização do forró pé de serra, buscar uma parceria com a prefeitura do município e proporcionar esse trabalho de forma gratuita. Esse é o atual projeto, dando as perguntas, né, do que está aqui. É um projeto que apresentou no início do ano para o novo shopping do artesanato lá na Praia dos Artistas, que é o shopping Mãos de Arte. E lá a gente, né, conseguiu incluir lá o projeto Som do Mar, que é um projeto de música instrumental. Nós começamos em fevereiro, já estamos indo para o 6º mês. Em 5 meses de projeto Som do Mar, foram cerca de 40 apresentações e um público estimado em mais de 5 mil pessoas. Isso levando em conta a rotatividade do público e o número de pessoas que a gente tem a cada edição. Então, é um projeto que a gente está muito feliz em realizar, porque a música instrumental, ela não tem espaço na cidade. Ela tinha até então, com a realização do projeto Som da Mata, com a não continuidade do projeto, a música instrumental, né, que a gente tem uma riqueza muito grande aqui dos instrumentistas, é meio que ficou carente. Hoje vocês só vê música instrumental ou no Som do Mar, ou em eventos, né, ou produzido pelos próprios artistas, ou vinculados à escola de música. Aí foi uma matéria do caderno Fim de Semana da Tribuna, que foi muito legal, porque assim como outros espaços da cidade, a Praia dos Artistas, ela também precisa de uma ação do poder público, né? É triste ver como a orla da gente se encontra atualmente. Então, você vê como a música, a cultura, ela pode ser fomentadora de várias questões, né? Então, aí o caderno Fim de Semana, ele pegou, né, com a realização do projeto, o pessoal comentando, o Som do Mar, e o ótimo público que a gente está lá, o caderno foi pautado para fazer uma matéria sobre a revitalização e reurbanização da Praia dos Artistas, tendo como gancho o novo shopping e a programação musical lá que a gente realiza. Vou passar. Isso é uma visão lá de cima. Né? Ele tem 4 pisos, a gente realiza no 3º, o 4º piso é o estacionamento. Então essa é uma imagem lá. Então ele é o projeto Som do Mar, porque você está lá, você está vendo o mar, está recebendo a brisa, está vendo a lua e está tendo contato ali com os melhores artistas do nosso estado. Pronto, então só finalizando, então esses são alguns resultados,
né, do meu trabalho que eu faço. Né? Alguns que a gente peita mesmo, vai e faz, outros que a gente tem patrocínio, mas principalmente a palavra é parceria. Então eu tenho parceria em todos os meus projetos, eu tenho parcerias ou com alguns produtores, mas o grande parceiro mesmo é o artista. Porque o artista que tem na cidade, ele tem uma carência muito grande de produtor, de produção. Ele tem um. Então, ou ele pega seu trabalho, entendeu? E produz, ou então ele vai ficar esperando o produtor, porque aqui você tem dois tipos de produtor. Você tem aquele produtor que agencia alguns artistas, eu faço isso, eu invisto em novos talentos, né? O que eu faço assim, para ser parceiro do projeto? Pô, tem que ter identificação, tem que ter paixão, e um novo talento tem que ver ali, tem que enxergar ali um artista com um potencial de crescimento artístico e profissional. Então, como a gente tem uma carência de produção, né, cabe ao artista muitas vezes ser ele o seu produtor. Assim como eu, na minha marca, eu sou o diretor geral, eu sou o produtor artístico, eu sou o produtor executivo, mas eu também sou o office boy. E se tiver um camarim e o artista estiver chegando e o banheiro estiver sujo, eu vou lá e limpo, porque produção é resultado, e resultado significa você também, muitas vezes, fazer tudo. E a gente falou de ideias aqui. Não fico só nas ideias, não, porque ideia é igual barata, de onde sai uma, tem um bocado. Né? Então, como disse o francês Jean-Paul Sartre, o homem nada mais é que o seu projeto, e só existe na medida em que o realiza. Então, vamos criar projetos e realizar, e assim você vai poder dizer, eu sou um produtor cultural. Obrigado. Meu nome é Leandro Moura, como foi mencionado agora há pouco pelo Marcos Guerra. Bem, eu sou recém-graduado em Artes Visuais pela UFRN, especificamente 2011.1. E desde pequeno, assim, sempre gostei dessa parte de produção, de arte, de uma maneira geral. Fui à escola pública, resolvi fazer vestibular, passei, tudo bem, terminei com, graças a Deus, com louvor. E sempre tive essa busca por produzir, não no sentido apenas da prática mesmo em si, mas a própria teoria, a produção, buscar ter mais respaldo em relação à minha produção enquanto artista, como ilustrador, como trabalho em termos de visualidade. E nesse sentido, busquei, durante o curso, envolver alguns projetos relacionados à história de quadrinhos, narrativas visuais de maneira geral, e por volta de 2009, eu e Marcos Guerra, nós temos trabalhos em comuns, em termos de grafismo, e procuramos trazer um pouco dessa noção do academicismo voltado para o quadrinho. Era algo que praticamente não se tinha ainda, pelo menos aqui na UFRN. Então, a partir do trabalho voltado para o Evangelho Segundo o Sangue, que foi uma narrativa do terror ambientada em Natal, como o Marcos mencionou há pouco, então eu procurei fazer um trabalho que eu pudesse realmente trazer todo o processo de criação de um história de quadrinho, desde sua análise de imagem, produção, construção do personagem, enquadramento, perspectiva, idealização de roteiro, conceito do personagem, ambiente, enfim, todo o processo, todo o mecanismo que se constrói num quadrinho, e trazer essa noção para a academia, já que não apenas quadrinho, como tatuagem e outras manifestações artísticas, elas têm essa, de certa forma, são relegadas ao como subproduto, subliteratura, enfim. Então, eu queria trazer um pouco dessa noção para a academia. Foi muito gratificante, mas foi um desafio bastante, o que eu poderia dizer, até pesado de se fazer, porque foi um trabalho praticamente feito sozinho, em termos de pesquisa, mas praticamente não teve que pegar todos os autores que eu ao longo do, até mesmo da academia já lia, e foi procurar fundamentar. E, por surpresa, ter feito um trabalho nesse sentido, hoje se tem uma disciplina voltada para a história em quadrinho. E nós, assim, de certa forma, coincidiu muito bem com a própria defesa do TCC, no semestre anterior, e hoje se tem essa disciplina voltada para realmente para você ver os fundamentos básicos dessa linguagem visual. Então foi bem gratificante nesse sentido. E além disso, também tem um trabalho voltado para ilustração de maneira geral, para livros, revistas, enfim. É um campo muito complicado assim, você trabalhar em relação a incentivo,
você infelizmente praticamente não tem, principalmente aqui em Natal, eu sou parnamirim, e se aqui em Natal já é ruim nesse sentido para você produzir, procurar um financiamento do seu trabalho, agência, você expor em galeria, etc. Imagina lá no estado mais deteriorando. E nesse sentido sempre procurei vincular meu trabalho, seja na web, de forma impressa é mais complicado, agora nós temos os quadrinhos, mas hoje eu tenho trabalho publicado em revistas de cunho internacional, como a Photoshop Creative, que é a maior revista sobre programa de edição de imagem da Inglaterra e da versão brasileira. Então foi publicado no passado 2 vezes, e na revista Zup, que é a maior revista de art design da América Latina, foi publicada na edição de setembro do ano passado. Aí esse ano também vou ser publicado de novo, eles já mandaram um recado, tudo ok. E nesse sentido, em relação às questões, essa questão de autogestão, a definição de cachê, eu parto do princípio de que isso é algo muito complicado, muito subjetivo, porque a gente vai ver que, por exemplo, se você solicita um trabalho para você, eu quero um exemplo básico, eu quero um desenho de fulano, será um parente seu, o pessoal pede muito retrato. Então, geralmente, quando você tem uma encomenda, você dá um preço, as pessoas sempre pedem para baixar, tem aquela coisa, não, mas você é meu colega, então não, é uma coisa assim assada. Você fez isso bem, mas esquece que tem uma autorização, no caso do Marcos Guerra, como nós temos um grau de conhecimento acerca da arte mais, de certa forma, mais abrangente, então nós temos conceitualização, a produção, seja estilística, técnica, em questão de linguagem, simbologia, enfim. Às vezes você esquece dessas coisas assim e acaba relegando seu trabalho a mero entretenimento. Se você for comprar alguma coisa no supermercado, ou por exemplo, um pão, se for comprar 20 centavos, 30 centavos, você não vai comprar o pão por menos. Você não vai pedindo, por favor, você pode fazer esse preço pela metade, o preço desse pão pela metade, não. Então, acho que a carreira de um artista, de modo geral, não apenas ilustrador, artista plástico, quadrinista, músico, deve sim ter seu merecido respeito. E no sentido financeiro, eu vou torcendo até meio mercenário nesse sentido mesmo, de realmente de valorizar a produção daquele cara que passou anos e anos estudando. Às vezes as pessoas esquecem que você fez direito, você estudou um bocado, etc. Mas o artista não, eu estudo desde pequeno, desde que ele começa a se entender, pegar um lápis e começar a rabiscar, começar a buscar referência, influência e estudar, seja teoria e prática, ele não vai parar, ele só vai parar quando realmente ou além, quem sabe, se é que acredita em outra vida, né? Então, essa questão de cachê é muito relativa. Em relação à atividade de participar de grupo, hoje assim, eu estou mais seletivo. Mais seletivo no sentido de que já participei de vários grupos. E sempre era aquela coisa de você entrar no grupo, nunca dá certo, você tem muitas ideias, como os dois colegas aqui mencionaram, não fica apenas nas ideias. Às vezes você tem uma ideia, tudo bem, você pode maturar, você tem uma ideia hoje, daqui a 5, 10 anos, até um mês, você vai ter certa maturação e vai começar a trabalhar isso com mais facilidade. Mas ficar apenas na ideia, felizmente eu acho que prefiro não ter essa ideia. Então, se você não quer produzir, não quer ter a prática, não quer procurar, não quer buscar, não quer você trabalhar adiante, seja em qualquer manifestação artística, enfim, eu acho que o caminho tem que ser o caminho da produção mesmo, e correr atrás. Em relação a importância do trabalho, construção do reino, que isso é muito relativo também. Eu acho que assim, em relação, por exemplo, ao Evangelho Segundo o Sangue, que é o nosso carro-chefe, a webcomic caótica, a webcomic começou por volta do final de 2009, ela começou, acho que, o Evangelho da edição 4. Então, como é a história de uma narrativa mais densa, mais complexa em termos de, seja de textualidade e visualidade, já que nós tratamos a gente mistura realidade e ficção, já que nós temos uma locação, no caso Natal, nós mostramos Vossos Magos, o Mangue, onde algum próprio Marcos foi fotografar, eu pedi para que eu honradamente fizesse cada ilustração seguindo as instruções, foi bem barra pesada, foi difícil, porque todas as orientações de roteiro, mas enfim. E nesse sentido de Mangue, ela acho que hoje eu me sinto muito satisfeito em relação, hoje ela tem assim uma noção, não apenas em nível estadual, municipal, mas até nível nacional mesmo. Está tendo uma repercussão bacana no trabalho dos meios relacionados a HQs, como o Universo HQ, já saiu resenha do nosso material por lá.
revista da Marie Claire, saiu matéria em relação à produção de quadrinhos. É, aqui do estado, especificamente a Caótica, nós com produtores, criadores e até a própria divulgação feita por nós, com auxílio de algumas pessoas. E além desse projeto, eu acho que outros ainda de pequeno porte, vale ressaltar em relação à minha produção enquanto ilustrador, como ilustrador de livros, enfim, quadrinhos. Acho que o caminho que você vai ter realmente em relação ao seu trabalho no ranking, uma hierarquia de certa forma. Acho que se você vê algo, se você tem algo que tem uma repercussão bacana, você produz, e você não apenas faz para você. Acho que o grande legado do artista é esse, você não apenas procurar fazer algo que não seja para você que está fazendo, você tudo bem, que você gosta, enfim, isso é critério de cada um. Mas se você faz algo que não transmite uma mensagem, seja ela ruim ou boa, então o caminho, eu acho que você deve mudar de profissão, porque o caminho, seu caminho está totalmente errado. Especificamente, eu vou colocar o caso do Novo Evangelho Segundo Sangue, mas em relação também a uma, não sei se tem uma ilustração, isso, essa aqui. Se chama Além do Cotidiano. Tanto o Evangelho como Além do Cotidiano são histórias ambientadas aqui no estado. Então, as narrativas, de forma geral, elas, apesar de lidarem com temas um pouco mais sofisticados em relação à filosofia, história da arte, semiótica, estudo da imagem, mas a gente sempre procura trazer questões relacionadas à ambientação local. Um exemplo, como o Evangelho é uma história ambientada aqui em Natal, título Além do Cotidiano, é uma brincadeira que eu tive a partir de uma experiência. Visitei o interior da minha esposa, então lá é muito comum você ver essas pinturas de casinhos, ou até mesmo a própria casinha ali naquele local específico, uma casinha só com uma cerquinha, um gravetinho. Então, essa foi uma experiência real de como você pode tratar as pequenas coisas, os pequenos sentimentos, pequenas nuances que você pega ao longo da sua vivência, do seu contexto social, e criar uma narrativa, alguma história mais complexa, mais elaborada, ou uma história mais simples, mais, poderia dizer até, mais suave. E justamente, no sentido de histórico, de trazer mesmo essa noção de realidade. Nós moramos aqui, então, porque apenas tratar de super-heróis, hollywoodianos, mirabolantes, Europa, enfim. Nós, por que não trazer um pouco mais disso de nosso regionalismo, ambientes, histórias nessa nossa localidade? Temas, não necessariamente como tem grupos aqui já há bastante tempo, que tratam de histórias regionais. Mas acho que o grande diferencial da Caótica é justamente trazer esse tradicional, mas com uma nova roupagem, trazer um novo enfoque, não apenas aquela questão puramente, digamos assim, de sertanejo ou algo do gênero. Mas enfim, buscar novas alternativas de criar, seja uma produção independente, mais elaborada, ou simplesmente uma produção voltada para curto ou médio prazo. Enfim, acho que o caminho é por aí. Eu também retomo as palavras tanto dos dois colegas que falaram há pouco tempo, em relação a essa questão de abraçar as ideias, de procurar os artistas locais, não apenas ficar ligado ao pessoal de fora. Se valoriza muito quem está lá fora, quem está no eixo Rio de São Paulo, quem está até Recife. Mas esquece que muita gente que está aqui no estado, que está em Natal, na Grande Natal, de maneira geral, que tem muito talento, produz, mas infelizmente às vezes fica relegada. Está ali apenas um cara que produz, mas está na esfera ainda local. Não é, digamos, essa forma de descoberta. Não que eu não devo dizer que você vai ficar em casa, você vai produzir, você vai ser conhecido. Não, acho que não caminha por aí. Você deve buscar sim, alternativas e mostrar seu trabalho. Mas acho que falta um pouco disso também, da cena local, de chegar um pouco mais assim, perto dos artistas locais. E já chega por aí. Obrigado mais uma vez. Sim. O nosso material, ele é vinculado na revista 14, que você já ouviu falar, no site de jornalismo cultural,
E lá nós temos uma sessão específica, quadrinhos e caótica. Então, caótica você vai ter, se você já está mesmo digitando no Google, caótica com K, nós temos todo o material, tanto para você ler na web e para baixar. Todas as edições, o Evangelho Segundo Sangue, como é publicado na versão impressa online, você geralmente pode acompanhá-la na versão online, baixá-la tranquilamente, e nas próximas livrarias, bancas, enfim, você pode adquirir material, nós temos algumas aqui como o Marcos já falou, e o lançamento mesmo do todo o material, a gente fez o lançamento agora dia 24 de março, especificamente na Livraria Nobel. Lá nós demos uma pequena entrevista, venda de originais, posters, enfim, edições, sorteios, enfim, curtam a produção local e valorizem o que vocês têm melhor. Bem, obrigado. Chegou, né? Enquanto as pessoas falavam, passava um filme aqui na minha cabeça, porque cada pessoa tem uma, que está aqui, tem uma especificidade, uma linguagem a ser desenvolvida, que foi e é desenvolvida, uma causa, né? Trabalhar com arte e especificamente nesse campo de produção cultural. Na fala de Marcelo Vene, a gente vê isso de forma bem consistente, a questão de uma causa. Meu nome é Abraão, eu sou professor de arte, e essa minha exposição vai ser enfocando mais a questão da formação, da educação ligada a esse acesso à produção artística. Eu sou formado em artes cênicas, o curso, na época que eu me formei, ainda tinha esse nome, hoje é licenciatura em teatro. Na época de artes cênicas, a gente via um pouco do teatro e um pouco da dança, mas mais a questão do teatro devido ao UFRN ter muitos professores atuando nessa área. Então, paralelo a esse trabalho, antes de chegar ao UFRN, eu fiz eletromecânica no antigo Cefet, era escola técnica para Cefet, mas quando, no momento em que estava como aluno, eu fazia parte do grupo de teatro do Cefet, o Falas e Pantomimas, que no momento não está existindo por falta de professor. Quer dizer, eu fui professor até dia 21 de março do grupo, mas meu contrato acabou, e o grupo no IFRN Central, no momento, ele encontra-se sem pessoa para mediar, porque é um processo dentro da instituição, se leva, né, para fazer essa contratação e tudo isso. Então o grupo está sem professor. Mas foi graças ao meu contato com o grupo, entre 95 e 98, que eu tomei a decisão de fazer um vestibular. Como aqui alguns de vocês, né, vou fazer curso para tecnólogo em produção cultural, né? E aí procurar essas informações para poder chegar até aqui. Estou nesse processo de formação. Então, graças a esse convívio dentro do processo educativo do teatro, que eu me formei como professor de teatro e atuo nessa área desde a formação, né? Muito antes da formação, como estagiário, já passava pelos locais dando aula de teatro. E aí, todo esse tempo, eu fui convivendo com diferentes experiências, com alguns grupos de teatro daqui da cidade, percebendo e vivenciando a questão da produção cultural, como esses grupos e como essas produções teatrais, elas acontecem, elas tornam-se reais. E aí você tem uma diversidade de experiências, uma diversidade de trabalhos em produções numa cidade que está se modificando cada vez mais, né? Como a gente vê agora, exemplo de novos espaços que surgem na cidade, espaços públicos como o CCN na Zona Norte, o Teatro Riachuelo no Milho, espaço privado, né, particular, dentro dessa cidade que está em constante modificação. Meu trabalho atualmente, ele continua residindo na questão de formação e educação. Eu sou funcionário da prefeitura, trabalho com a disciplina de arte e teatro, e arte e dança, apesar de não, minha formação não ser em dança, mas dentro das turmas de oitavo ano, eu ministro as aulas teóricas ligadas à história, estética da dança e tudo isso.
Mas aí, onde é que eu quero chegar? Eu quero dizer para vocês que esse discurso, eu estou trazendo a educação mais uma vez, que Bico falou lá na frente, de onde ele veio, por onde ele passou, e hoje a militância que ele desenvolve, ela está totalmente ligada a esse processo de reconhecimento da educação na formação do cidadão. E é esse o trabalho que o produtor cultural ele vai estar lidando o tempo todo, porque ele vai estar articulando um processo de acesso à obra de arte, de acesso às produções artísticas em suas diferentes linguagens para essa população que vive na sociedade, na comunidade, né? Então, o ponto principal desse meu diálogo talvez seja, com certeza é, a questão da importância da formação desse espectador, essa pessoa que vai consumir e vai ter acesso a essas obras de arte. Se a criança, se o adolescente, se o jovem, ele não tem acesso à produção teatral que é desenvolvida na sua comunidade, às produções musicais, às produções artísticas da música, às artes visuais, ao cinema, ele não será um espectador, né? A palavra espectador já pressupõe isso, é um participante desse processo de contato com o que está sendo mostrado, com o que está sendo visto, com o que se propõe a dialogar. Então, se essa pessoa, no seu processo de formação educacional, ele não tem acesso a essas obras de arte, ele com certeza estará fora do circuito, fora, seja como a gente queira pensar assim, comercial ou não, mas ele não será um futuro espectador, né? Ou dos projetos, né, artísticos culturais do Beco da Lama, ou da Casa da Ribeira nas suas produções teatrais, do Alberto Maranhão com seus shows e espetáculos, no meio da rua, na feira, né, como ele quer propor. E aí eu faço até um link dizendo que essa ideia é uma ideia sólida, porque ele não pensa o show de forró numa feira do ponto de vista de um evento, como hoje os movimentos sociais e culturais estão discutindo aí. A política que está se estabelecendo, que vem se estabelecendo ao longo dos anos, pelos órgãos do poder público ligado à cultura. A questão do evento, né, de acontecer um fenômeno cultural só pelo fato de acontecer. E essa proposta da feira que ele falou, ela traz esse cunho social, porque é importante para quem vai fazer essa produção cultural pensar nisso. O que é que eu estou querendo com a minha produção, com o meu trabalho de produção cultural? Então não é somente uma banda de forró na feira transmitindo as músicas para as pessoas. Existe, mesmo que um trabalho diluído desses artistas, a pessoa que está dançando, ensinando os passos do forró, ou o camarada que está atuando, que ele já faz a ponte do teatro, ele traz teatro para dentro do show, né, da proposta da produção dele, contextualizando, né, contextualizando o forró. As pessoas estão ouvindo o Luiz Gonzaga, o Marinês, ou seja lá que banda for, mas estão percebendo um cunho social ali, incluído naquele projeto. Então, voltando para o link aqui das questões, eu tenho feito esse trabalho nas escolas, como professor, sempre redimensionando esse papel, preocupado com o aluno que eu estou formando em produzir artisticamente. E como é que eu faço a ponte com o que eu gosto no teatro, né? Com o que eu gosto na dança, nas artes visuais, tudo isso que está em vista, é estimulando esse aluno a ver uma produção artística cultural, a ele perceber esse processo, né? Ver o artista, ver a obra que está sendo colocada ali. No meu caso, como o teatro está mais presente, eu sempre procuro levar esses alunos a uma produção teatral, seja no Alberto Maranhão, seja na Casa da Ribeira, seja no IFRN Central, quando os alunos de lá apresentam também. Então é importante esse contato. E aí a gente retorna para vocês dizendo de uma questão que vocês vão analisar e vão estudar no aspecto do ponto de vista da construção do projeto cultural, que é justamente o público. Você, quando vai pensar o seu projeto cultural para ser colocado na sociedade, mediando todas as questões, inclusive a questão econômica, porque é importante lembrar, nós fazemos arte sim, vocês serão produtores, nós somos artistas.
na história em quadrinho, no teatro, na dança, mas nós, o artista, ele lidar com o mundo material. Então, na nossa sociedade é impossível você pensar que mesmo sua obra, ela tendo poucas dimensões, ou ela tendo um propósito de menor repercussão, você não vai lidar com o mundo material. Nós vamos lidar sim. Nós vamos lidar com dinheiro, com relações humanas, com espaços diferenciados, espaços de atuação, né? Espaços de atuação que vão de acordo com os objetivos, com os interesses que se quer colocar. No campo do teatro, por exemplo, para a gente ilustrar, peças feitas com propósitos empresariais para empresas. Eu sou professor de arte, mas semana passada eu fui contactado para articular uma peça teatral com um tema temático para um tribunal de justiça. Ou seja, eu sou educador, sou diretor teatral também, porque paralelo a esse trabalho, eu desenvolvo os trabalhos quando me surgem ou quando acontece naturalmente com outros artistas, eu vou e monto uma peça de teatro, fazendo um trabalho de direção. Mas você vê, às vezes, um trabalho que eu fiz numa ONG, há 5 anos atrás, o Canto Jovem, que o Rodrigo Bico também trabalhou, nós não prestamos trabalho, né? A gente não tem oportunidade, nós não prestamos trabalho voluntário, apesar que alguns consideram trabalho em terceiro setor, em organizações não governamentais, trabalhos voluntários, mas nós ganhamos pelo trabalho. Então, contrato assinado, tudo direitinho para desenvolver o trabalho na instituição. Então, resultado desse trabalho numa ONG, uma pessoa que articula trabalhos dentro do tribunal me chamou para poder articular o processo de produção de uma peça para um evento, então, com a temática diferenciada com tudo. Então, são trabalhos ou são vivências que elas ficam e elas vão proporcionando outros trabalhos, né? O Daniel ali, Daniel está mais aqui não, né? Deve estar lá fora. Daniel ali deu um exemplo no início da fala dele, de produções que ele foi começando a se articular e outras foram surgindo. Então é importante pensar nisso. E é importante fazer o gancho também com o que Marcelo falou, que a questão de resultado prático. É claro, vocês estão num curso, é um curso novo, é um curso que a cidade está começando a receber, e vocês são os agentes principais desse processo, né? Juntamente com os professores. Então é importante pensar nisso, a questão do resultado. Mas o resultado ele não vem sem a vivência e sem a experiência desse processo. Nós estamos numa cidade também que existe arte em diferentes contextos. Nós temos grupos, vamos pegar o exemplo do teatro, que é mais a minha área. Nós temos grupos situados nos guetos que estão começando a fazer teatro agora e que às vezes até desconhece um pouco a realidade teatral do mercado da cidade. Nós temos grupos artísticos, mas no universo experimental. O grupo de Rodrigo Bico, por exemplo, é um grupo que une a questão do um grupo que pensa, tem uma proposta estética experimental para ser trabalhada de acordo com o que eles acreditam e com o que eles propõem, com a visão deles, mas é um grupo que se localiza no contexto político, que tenta buscar através das políticas públicas ou dos editais a sua manutenção e a sua sustentação. Que aí eu chego àquele ponto de novo que eu coloquei. Não vamos pensar que o mundo material ou que a questão do dinheiro ela não vai estar envolvida. Ela vai estar envolvida sim. Ela vai perpassar essas questões. Tanto para o artista que sobrevive da sua arte, quanto para esse produtor que vai estar articulando, mediando esse processo da obra, né? Da obra artística para o público, para quem vai ter acesso. Aí outro recado importante que eu digo também, está no meio da minha fala, gente, né, no meio dessa questão da educação, é que vocês, produtores culturais, vocês devem também se tornar consumidores, no bom sentido, consumidores de arte, né, consumidores dessa arte para vocês se localizarem e redimensionar esse papel, ver como é que funciona. Que peça teatral é essa que é apresentada no Alberto Maranhão? Por que ela está cobrando R$5 ou R$10? A inteira é 20 e ela é 10. O patrocínio é de quem? Que empresa está por trás disso?
Quem foi o produtor que articulou isso aí? Né? Que trabalho é esse teatral que está vindo do Rio de Janeiro se apresentar no Teatro Riachuelo? Quem foi que mediu essa produção? Foi do próprio teatro? Foi um produtor contratado? Foi alguém? Porque os produtores pensam em dinheiro também. Eles, né? O campo de produção, ele vai ver, ele vai articular quais são as verbas, quais são os meios para ele poder veicular aquele produto ali. Tem algumas pessoas de teatro aqui em Natal, as um pouco mais antigas, que tem um trabalho consolidado também com seus grupos e tudo, que às vezes consideram, mas o teatro não pode ser um produto, né? Aí tudo bem, tem diferentes correntes estéticas sobre isso. O mundo que a gente está é um mundo massificado, é um mundo industrial, né? Mas a manutenção dos grupos ou a questão dos recursos e verbas que perpassam através dessa produção, ela está, direto ou indiretamente, ela vai estar ligada a uma questão de recurso e de verba também, né? Também. Então a gente deve pensar nessa questão. Se o ator está se formando, ou ele pensa, eu vou ser um ator profissional. Quando você coloca o nome profissional, ele já traz essa dimensão de que aquela pessoa, de uma forma ou outra, ou tendo mais uma profissão, ela vai estar vivendo isso aí, né? E aí é importante frisar que tem pessoas, ou até, e aí os produtores mesmo, produtores de teatro em Natal, vivendo só disso hoje. Se eles fazem um trabalho bom ou um trabalho, né, satisfatório ou não, aí é outra questão que a gente não vai analisar aqui. Mas existe em Natal produtores tanto de shows musicais, de música, quanto de teatro, vivendo dessa arte, né? Então, às vezes a gente olha para a cidade e diz, onde é que está o evento, onde é que está o show, o que é que está acontecendo no fim de semana, né? O que é que, mas tem pessoas produzindo e fazendo essa arte. Então é preciso, aí é onde eu volto para o espectador. É preciso, quem está nesse curso de produção cultural, ele participar como espectador do que a cidade produz em sua arte. Porque senão ele vai estar descontextualizado. Ele não vai saber o que está sendo articulado de música, o show do Bossa Nova, que Jussara Figueiredo, que é produtora, né, de teatro, mais de teatro do que de outras áreas musicais, está produzindo. O show que Marcelo está articulando, o prêmio, né, o evento que vai ser realizado no Alberto Maranhão, o Prêmio Hangar. Então, para fazer o Prêmio Hangar, ele precisa articular sua organização para poder chegar àquele momento onde o acontecimento vai se dar. Então, é isso, gente. Na verdade, o foco que eu trago é mais um foco educativo, porque foi uma opção minha, uma escolha minha. É claro, você não produz artisticamente. A minha produção artística é outro viés, que é um trabalho de educação, devido ao fato de lecionar. Eu leciono arte. Já fui duas vezes professor substituto do IEF, mas na área de teatro, do IEF Central, certo? E aí sou professor da Prefeitura do Natal, dialogo com essas questões no meu universo de trabalho. Como um agente desse processo, eu tento mediar, levar os alunos para onde estão as produções artísticas. Aí é uma questão pessoal de cada professor. Aí é uma questão, não é todo professor vai fazer isso. Assim, eu faço porque eu também lido com teatro. Eu vou ver teatro nos fins de semana. Meus amigos de teatro estão em peça. Rapaz, como eu queria estar nessa peça, mas eu estou sem tempo para ensaiar. Mas eu estou dialogando com os diretores de teatro, com os produtores, com amigos, pessoas que estão com dificuldade de montar a peça, porque o dinheiro na Capitania das Artes não saiu, o FIC não saiu. Pessoas que, Abraão, coloquei um projeto, falou tal, e lá na Capitania reduziram o projeto. E aí eu vou botar a boca no trombone. Eu digo, é a única forma, né? A gente tem às vezes de reivindicar, não é, Rodrigo? Né? Usando o Facebook, usando as mídias sociais, é colocando a boca no trombone. Né? No bom sentido, articulando politicamente. Não indo esculhambar ou usar de uma outra forma pejorativa. Mas levar o público
como a Rede Potiguar de Teatro tem feito, se articulando para poder enfrentar os embates das políticas culturais que são colocadas pelo governo do estado e pela prefeitura municipal. Então é a forma politicamente que os grupos têm de se organizar, né, através de seus documentos, de suas reivindicações, da divulgação nos jornais, para que a população saiba, para que os artistas se tornem mais conscientes e consigam arrancar desses gestores que são colocados melhores propostas para o desenvolvimento do trabalho com a arte, né? E aí, se a gente for enumerar os problemas que tiveram nos últimos 4 anos nessas gestões, são vários. E aí, tocando o ponto-chave, que é importante, não seria minha fala aqui, talvez não tivesse eu sairia insatisfeito se não tocasse outro ponto também, que é a escola de teatro na Zona Norte, certo? Na área de Lazer e Guaranis. Eu fui professor da escola durante 6 meses, certo? Tivemos uma experiência, conseguimos realizar o que estava sendo proposto dentro daqueles 6 meses, mas a escola, dentro dessa gestão atual na Prefeitura Municipal, ela não conseguiu avançar. Certo? Ela não conseguiu, ela não teve um êxito considerável. Talvez no primeiro ano da gestão, e é importante tocar, né, na prefeitura mesmo, tocar, né? Certo? Qual é o objetivo da escola? Vocês que vão ser produtores culturais e que vão trabalhar muitas vezes ganhando dinheiro de vocês, produzindo espetáculos teatrais. Vocês vão trabalhar com atores, com pessoas em formação. E o objetivo da escola em Natal é suprir essa necessidade, é formar atores e atrizes para que esses atores e atrizes consigam articular seus processos de construção de espetáculo e consigam vender. Porque como é que eu formo uma escola, um técnico em teatro, e esse técnico, como eu ouvi muito dos alunos, professor, mas a gente vai trabalhar em quê? Né? Então, o que alguns produtores culturais devem se perguntar às vezes. E aí Marcelo traz até a resposta aqui. Mas ele traz essa resposta porque ele tem um tempo de vivência aqui nessa cidade. É um batalhador, é um vencedor por isso na área que ele faz. Por quê? Dentro dos processos de mobilizar, produzir a cultura mesmo, ele foi aprendendo com o dia a dia, certo? E aí vocês têm aqui, tem o quê? Vocês têm essa chance de ver a produção cultural do ponto de vista técnico, do ponto de vista científico, aprender conhecimento sobre isso, mas ao mesmo tempo vocês têm que irem para a prática, porque se não forem para a prática, vocês não irão se situar dentro do mercado. E aí é mercado que existe, né? Quando a gente fala sobrevivência profissional, é mercado que existe. Então, a Escola de Teatro da Zona Norte, infelizmente, ela está a desejar. A gente está no fim de uma gestão. A gente esperamos que realmente novos ventos possam soprar em Natal, novos ventos. O IF é uma instituição que se mantém. Eu estava até abordando essa questão aqui. Como é maravilhoso estar num espaço desse, né, fazendo um diálogo assim, porque é uma instituição federal. Mas os outros órgãos, dentro das suas limitações, eles vão sofrer com essa articulação. Então a escola está a desejar, não tem infraestrutura, tentaram consolidar agora o grupo de novos professores, foi contrato na Ativa, que é uma instituição da prefeitura, né? E a Ativa, por sinal, está em falência o tempo todo, está em crise o tempo todo, devendo já aos funcionários, e aí esses professores de arte que estão lá, eles estão também, né, nesse processo, porque ninguém tem pagamento garantido. Como é que o professor vai dar sua aula com qualidade, com tudo, se ele não tem o mínimo de condições técnicas para isso? Então, importante deixar registrado aqui, né? Eu peguei a escola de teatro como exemplo, mas a gente tem José Nildo, já foi diretor, não foi José Nildo, do SEMAI, né? Que é o Centro Municipal de Artes Integradas, onde tem aula de artes visuais, música, teatro e dança. E é de produção também. E aí o SEMAI também é o mesmo prédio que a Escola de Teatro da Zona Norte, e ela continua nesse processo. Ela não consegue ter visibilidade. Eu pergunto, por que a prefeitura gasta tanto dinheiro e consegue divulgar outras áreas com seus interesses? É claro, é importante mostrar o que fez na saúde, ou o que fez na educação. Se fez, mostra. Mas na cultura, onde é que ela fez? Então a gente teve uma gestão onde secretários foram mudando, né? Como se muda cartas de baralho.
e não se chegou a definir uma política. Já em 6 meses, faltando o término de uma gestão, se definiu uma política cultural consistente, com problemas de editais, problemas de pagamento de artistas. Isaac Galvão está aí para receber seu pagamento, né? E uma infinidade de outros artistas. Quem lida com isso o tempo todo deve saber o que se esconde atrás dos bastidores, né? E aí a gente, só fazendo esse link da gestão, porque quem é o produtor, vocês que vão se formar, independentes ou não, vão atuar nessa área, não vou usar nem a palavra se formar, mas que vão atuar na área, vocês vão lidar com isso, vão lidar com o campo privado, as empresas privadas que, pela lei ou por patrocínio independente, vão estar patrocinando esses produtos artísticos. Vocês vão lidar com o poder público, com o federal, com o estadual e com o municipal. Então, todas essas instâncias vocês vão lidar e, nesse sentido, vocês vão ter que saber se articular, né? Entender e a fundo estudar as leis de incentivo à cultura, né? Ver os processos na prática, como são feitos. Por que a Casa da Ribeira, mesmo aos trancos e barrancos, ela conseguiu sobreviver e se tornar um espaço cultural consistente? Mesmo brigando hoje, entre aspas, por debaixo do pano, brigando com o espectador que vai ao Riachuelo, ao Teatro Riachuelo, e junta durante o mês. Se a pessoa é estudante ou professor ou idoso, né? Junta seus R$40 para assistir um show, um determinado show, ou paga seus 100 e quanto para ver um espetáculo numa casa privada, quando na realidade a Casa da Ribeira estava ali com bons produtos artísticos, com boas apresentações, e aquela pessoa deixou de ir à Casa da Ribeira porque interessava ir ver aquele show que era importante no Riachuelo, aquela peça de teatro, e ela teve que desembolsar R$80, ou 120, ou 40, ou 60, seja lá quanto for. Mas aí, que essa questão, que como é um equipamento cultural, um espaço artístico, ele vai estar sempre fomentando, né, fomentado aqui nas discussões de vocês, certo? Um espaço dentro dessa sociedade industrial. Não que o Roberto Maranhão, como o governo do estado, ele está dentro da sociedade industrial também, a Casa da Ribeira também, o TCP, o Sandoval Vanderlei, que está fechado, né, por motivos de infraestrutura, porque ninguém ia morrer queimado lá dentro, então o Corpo de Bombeiros teve que fechar. E quantas vezes, não querendo aqui validar outras gestões, ou então dizer, o professor está fazendo política. Não, e é política também, né, em outro sentido. Mas em outros momentos da minha vida, como professor de arte, ou como estudante, ou como ator, eu me apresentei no Sandoval, já como artista, e já fui N vezes para ver outros grupos teatrais e de dança e de música também. Então, é um espaço, é um equipamento cultural que está fechado. Estava correndo o risco agora recentemente de perder a verba de R$800 mil do governo federal, porque a capitania não tinha se articulado com os documentos, né, para que a verba fosse liberada e eles pudessem fazer a reforma. Mas parece que foi resolvido. Então é isso. Só retomando. É uma fala meio, a gente acaba levantando bandeiras, né, política. Por quê? A gente que faz arte, que faz teatro, que faz visuais, que faz música, Nós abraçamos mesmo a causa. Ser artista em Natal, ou em João Pessoa, ou em qualquer outro local do Brasil, né? Mais especificamente, devido ao nosso país ser subdesenvolvido, né? Em desenvolvimento, vamos chamar assim, e com a educação que precisa ser melhorada muito, né? A gente passa por isso. Porque o artista precisa do camarada que está vendo a arte dele. Ele que faz história em quadrinho, ele não faz à toa só para ele precisa que outras pessoas possam ver também. O músico não vai tocar só para o vento, ele quer plateia assistindo. Quem faz teatro quer gente assistindo. Ela, quando vai fazer a dança contemporânea com o grupo que ela faz, se apresentar, ou algo de Natal, fim de ano, tem lá vários espectadores assistindo. Então a gente não faz. A arte tem que ser mediada, né? Esse professor, a arte tem que, né? O espectador está ali para interagir com a arte. E aí os produtores culturais, nesse sentido, é que tem essa missão importante de articular esse processo mesmo de acesso às obras de arte. E aí é um curso que vocês estão vendo, estão vivendo isso. E assim, minha fala para terminar, né, já falei da escola de teatro, levantei as bandeiras que eram precisas,
que eu espero que, não só no campo do teatro, mas em outras artes, a cidade ela possa se desenvolver mais, porque o trabalho do produtor é paralelo também ao trabalho do artista. Também é o trabalho do artista também. Ele vai, vocês vão selecionar as produções que vocês irão desenvolver aqui na nossa sociedade, levando o RN em consideração outros estados e municípios também. Só frisando que tem produtores aqui, produtores de cultura, que estão fazendo circuito nordeste já, pegando grupos de teatro aqui, levando pelo Nordeste, Recife, João Pessoa, Teresina. É evidente que não põe uma proposta comercial, também uma proposta assim, de ganhar dinheiro também, né? Mas ninguém vai trabalhar à toa, sair daqui, levar um grupo, apresentar, né? Ninguém, a arte, como eu falei para vocês, a arte, ela passa por essa mediação também do mundo material, dos recursos financeiros e das verbas. Então era essa minha fala. Eu quero desejar a todo mundo que está nesse curso boa sorte, que vocês possam estudar cada vez mais. Não esqueçam disso, através do estudo, não adianta, né? Nós artistas, a arte, quanto mais a gente estudar, melhores profissionais nós vamos ser. Que aí o que foi que esbarrou lá na escola de teatro da Zona Norte. Ela tem que ser reconhecida pelo MEC, tem que fornecer certificados para as pessoas. Os atores ou atrizes têm que estudar 2 anos e meio de teatro e no final fazer um estágio para poder, nesse mundo palpável que a gente vive, ter seu certificado. Não que a falta de um certificado não possa dizer que a pessoa vai fazer um trabalho bom ou não, mas assim, procurar se qualificar, procurar estudar mais, estudar cada vez mais, ser espectador. Quem não gosta de teatro, né, ou quem não gosta de ver uma exposição ou de um show musical, mas procura ir devagarinho, vai procurando ir devagarinho, participar dos movimentos culturais da cidade, participar de onde está tendo os movimentos artísticos, de onde estão se localizando, o Circuito Ribeira e outros movimentos que existem. Quem gosta de teatro, a Rede Potiguar do Teatro, né, o Rodrigo pode dar depois outras informações, certo? Tem a Rede Potiguar de Música também, certo? Para poder se tornar um agente. Se você não pensar assim, você se tornar uma pessoa ativa dentro das vivências culturais. Se você não pensar dessa forma, você vai estar bem assentado, estudando o tempo todo, as coisas vão estar passando por você e você não vai se tornar uma pessoa participativa, um agente participando nesse processo. Aí essa é a minha fala final. Falei um bocado para vocês, mas assim, quero desejar boa sorte e que estudem para valer e participem dos movimentos culturais, que só assim vocês vão conseguir desenvolver um êxito, não vão desistir do curso ou não vão pensar em mudar em curso e vão fortalecer a rede como ele já fortalece, porque já pensou da gente, se não fosse o Marcelo Vene da vida, se não fosse o Gustavo Vanderlei da Casa da Ribeira, se não fosse o Bonete Albano do Festival Augusto da Alegria, né? O Festival de Teatro, né? Antigamente era festival, com o Festival de Teatro, se não fossem os produtores culturais que trabalham aqui em Natal e no RN como um todo, Mossoró, Santa Cruz, Caicó e outros locais. Pronto, essa é a minha fala. Boa tarde. Então, gente, eu sou a Nádia, eu sou bailarina. Posso dizer que eu ainda estou engatinhando ainda no mundo da arte. Começando tudo, eu comecei aos 6 anos, colocado pelos meus pais na dança. E eu comecei na escola de dança do Teatro Alberto Maranhão. Ainda funcionava atrás do Teatro Alberto Maranhão. Nós tínhamos apenas uma sala e lá era onde acontecia tudo. A escola se desenvolveu ali. Depois ela foi para a Rochilha. E eu comecei a fazer parte da Companhia de Dança do Teatro Alberto Maranhão, hoje conhecida assim. Antes era grupo da Escola de Dança do Teatro Alberto Maranhão. Enfim, e lá, nessa companhia, eu comecei a ter minhas primeiras vivências em danças populares, com dança contemporânea e outras vertentes da dança. Pode deixar parado. Eu chego bem. Isso. E
dentro da companhia, na verdade, foi o que eu comecei a entender. Eu tinha uns 12 anos de idade, eu comecei a entender o que era um trabalho, que era trabalhar, e o que era trabalhar com arte, né? E eu comecei a frequentar festivais, no caso, tudo isso que era organizado, cursos, oficinas, qualquer ida a um teatro, a uma apresentação que nós faríamos, um curso que nós participaríamos, uma viagem para um outro lugar, tudo isso era organizado por nossa diretora. Nós não tínhamos produtores, não tínhamos. Ela fazia tudo. Ela produzia, ela fazia ficha técnica, ela coreografava, ela era a minha utilidade. E nesse caso, foi quando entrou a Vani Rose, e está na companhia dirigindo até hoje. Ela foi a grande, vamos dizer assim, a grande empreendedora. A pessoa que deu o grande impulso para nós, para a companhia se tornar aquilo que ela é hoje. Indo, se investindo nesses festivais fora daqui, não aqui. Porque aqui nós não tínhamos informação para que nós continuássemos nossa formação naquele período. As informações que chegavam aqui, artistas que vinham trocar conosco, era algo muito escasso, era algo muito... Nossa, era quase um milagre acontecer uma conversa de um grupo com outro de dança. Isso era basicamente algo que não existia. E como nós éramos muito novos ainda, então aí sim que não tinha espaço. Não tinha espaço, porque quem é você para falar comigo que eu danço mais, assim, há 30 anos? Quem é você? Né? Então, assim, nós encontrávamos a dificuldade dentro da própria classe, o que era complicado para a gente. Mas, enfim, ela viu essa janela, essa possibilidade de crescermos indo lá fora. Colhia um pouquinho, voltava, íamos no outro lugar, voltávamos, fazia curso em Joinville, voltávamos, Recife, São Paulo, Rio, e assim ia. Para a gente conseguir chegar até lá, já que não tínhamos produtores, não tínhamos pessoas, patrocinadores, tínhamos apenas o governo do estado, que era o apoiador, dizia-se o apoiador, mas na verdade não nos fornecia nenhum apoio financeiro, material, né? Essa coisa que eles estavam falando, não existia, então como é que a gente ia? Bom, vamos fazer espetáculo, era a única coisa que nós tínhamos, vamos dançar. Vamos fazer alguma coisa, vamos produzir um espetáculo, e já que nós não pagávamos falta no TAM, porque éramos a companhia residente, né, no caso, tínhamos uma noite e ali íamos levantando verba para que a gente pudesse viajar, vendíamos ingressos, fazíamos bazar, essas coisas, e vendíamos pedaços de roupas. E assim, a gente ia encontrando a forma de conseguir chegar ao festival lá fora. Assim foi sendo, por anos, a fio, e a partir do momento que nós conseguimos estabelecer contato com um coreógrafo que era daqui de Natal, e não estava mais aqui, que é o Cléber Oliveira, que foi um grande, é ainda um grande colaborador da companhia, hoje ele está na Alemanha, trabalha lá, faz seus trabalhos independentes também, mas sempre está retornando para dá um retorno para a companhia, né? Sempre vem a Natal, mora, tem família aqui e dá um retorno à companhia. Então, com o trabalho dele, nós conseguimos uma premiação no festival. E isso, o festival é uma grande vitrine, não tem como negar. É uma grande vitrine, sim. Então, é importante? Sim, ele tem a sua importância, né? Ele é importante também, vamos dizer assim. E como grande vitrine, outros coreógrafos, outros diretores de outras companhias no Brasil, no mundo, nos conheceram e assim o diálogo foi tornando, vamos dizer, foi possível dialogar com alguém fora daqui. Isso era o que era mais triste, assim, e isso foi o que eu fui carregando comigo. Eu disse, meu Deus, por que eu consigo dialogar com uma pessoa que mora no Rio de Janeiro, mas eu não consigo dialogar com um vizinho que faz dança aqui do meu lado? Por quê? Por que isso? E o que eu tinha, a grande impressão que eu tinha era que isso acontecia com a dança. Porque era muito mais fácil encontrar alguém de teatro conversando, né,
tentando entender o que estava acontecendo com o grupo dele, tentando ver qual era o problema que tinha aqui, qual era o problema que tinha ali, como se unir para que isso, para que ambos crescessem, eu vi que isso não acontecia muito na dança. E foi aí que eu comecei a ir atrás do povo do teatro também, fui entender o que que fazia o pessoal da música também. Então assim, acabou que minha formação em dança, ela foi se ramificando, até que eu fiz a artes cênicas, né? Eu sou graduada em artes cênicas ainda, né? Pela UFRN. E lá, como o Abraão mesmo falou, a maioria dos professores são do teatro. Então a gente acaba tendo que dialogar diretamente com essa outra linguagem. E tentando entender mais ou menos como isso vai... Sim, hoje, e há quantos anos? É a quarta turma, eu acho, né? Isso. Hoje nós temos o curso de dança. Enfim, e eu fui entendendo que essa dificuldade na minha formação de chegar e conversar com a pessoa do lado sobre a minha dificuldade enquanto bailarina, a dificuldade do meu grupo era basicamente algum... Se não difícil, mas basicamente impossível, porque seria demonstrar uma fraqueza do grupo. E isso eu acho que não é a questão. Eu acho que se todo mundo procura crescer, sim, nós temos nossas falhas, nós temos nossos pontos fracos, e assim a gente vai conseguindo evoluir. Enfim, dentro da própria companhia, diretora, ela nos dava espaço para experimentar, criar. Foi aí que eu comecei a entender o que era coreografar, porque até então eu só dançava. Ela dizia assim, olha, vocês vão dançar em tal lugar, ok? Estava lá pronta para dançar. Então, eu não tinha que pensar como é que eu ia subir ao palco, quais as questões técnicas anteriores que me fariam subir ao palco, tipo, como é que eu vou cuidar da iluminação? Quem é que vai montar essa luz para mim? Quando? Que horas que esse cara vai montar essa luz para mim, né? Não sei. A distribuição de panfletos, de cartazes, essas coisas. Quem vai fazer a arte? Né? Eu não sabia, eu só tinha que chegar lá às 7 e 8 e sorriso e dançava. É basicamente isso. Quando a diretora passou a dar esse espaço para coreografar, eu comecei a entender que além de coreografar os bailarinos, eu tinha que entender o que eu estava fazendo ali dentro, o que eu estava passando para eles e como é que isso ia, basicamente, como é que eu ia levar esse produto para o palco, né? Explicá-lo, enfim, dar consistência, da materialidade a essa ideia. E aí nós íamos, ela ia me ajudando, a gente ia vendo, ia montávamos o espetáculo, ok, pronto, está lá. O espetáculo foi feito, mas eu tinha um respaldo, porque eu estava, digamos, eu estava, né, dentro da companhia, eu tinha uma diretora, eu tinha um superior que estava me dando todo o subsídio, né, me dando um acalento, vamos dizer assim. E aí, ok, finalizando essa parte, eu... Determinado em 2010, no início de 2010, eu saí da companhia. E aí, nesse momento, um outro amigo meu também havia saído da companhia. E nós tínhamos uma parceria muito forte. Nesse momento, a gente decidiu assim, não, e agora? O que a gente vai fazer? Não, vamos montar a nossa companhia. Espera aí, mas mais uma companhia de dança, meu Deus, são tantas, né? Para um cenário natal, mais uma. Disse, não, vamos montar uma companhia em que nós não temos a obrigação de sermos exatamente vinculados a essa posse, como posse, que a maioria dos bailarinos tem essa ciência, e na verdade não é. Então assim, nós fazemos trabalhos paralelos. Criamos a companhia, a Procura-se Companhia de Dança. Ela é novinha ainda, mas nós resolvemos, não, vamos fazer a Procura-se Companhia de Dança. Mas não significa dizer que nós não iremos trabalhar com nenhum outro artista, não iremos fazer trabalhos, enfim, se nos convidarem para fazer alguma coisa, a gente vai fazer, não tem problema. E quando surgiu a oportunidade, uma ideia, uma vontade de experimentar alguma coisa, a Procura-se vai ser um lugar para isso. E aí a gente entraria em contato. E aí a gente entra em contato com produtores, pessoas que estariam interessadas em colaborar com o nosso processo.
desde o processo criativo, a elaboração em si do espetáculo, até a materialização, levá-lo para uma casa de espetáculo e apresentar, seja por edital, né? No caso, nós entraremos com os diretores, as pessoas que escreveriam o projeto e tudo, a parte técnica, tudo seria essa nossa responsabilidade. Se não encontrássemos produtores, geralmente a gente tem, nós por termos um amigo já, então ele nos ajuda com essa, nessa parte. E aí foi que criou a Procuras. Só um momento, volta aquela que tem só um lado azul. A de azul. Esse foi o meu primeiro trabalho solo ainda dentro da companhia. Aí eu estava em Joinville, ele foi premiado. Esse ano ainda tinha sido só para mostra de trabalho. No ano seguinte ele foi para o palco principal e aí ele foi premiado. Aí em Cabo Frio, ainda na companhia, esse é o Rodrigo Silva, que faz a companhia, produz a companhia de dança comigo. Ele também atua na Bololô Ciência Cênica. E ambos nós dois, atuamos também no Balé da Cidade do Natal, que é da Capitania das Artes. Alguém conhece? Alguém conhece? Conheço, o Balé da Cidade. Não, a Capitania todo mundo conhece, né? O Balé da Cidade. Ele tem, só uma pausa, ele está um pouco parado agora. Abriu-se um edital, trabalharemos temporários no Balé da Cidade, e nessa leva entramos nós. Né? Nós fizemos o processo seletivo, fomos aprovados, enfim, estamos. Passou-se um ano sem acontecer nada, e a partir de então decidimos assumir, entramos, começamos a trabalhar. Porém, não temos ainda produção na praça. Por quê? Se estamos na Funcarte. Se somos da Funcarte. Então, gente, é uma coisa muito complicada, até para nós mesmos que estamos lá dentro. Porque nesse momento, embora nesse edital estivesse escrito que nós seríamos contratados enquanto bailarinos, intérpretes, criadores, ou seja, nós estaremos não apenas lá para reproduzir algo que já existe, né, um balé que já existe, uma coreografia que já existe, mas sim nós estaremos propondo montagens, propondo ideias, para, enfim, nós coreografaríamos também. Porém, há uma série de dificuldades que quando nós levávamos o projeto até a direção dizia, olha, nós precisamos de um espetáculo. Ok, sentávamos, discutíamos qual é a ideia, é isso aqui. Então vamos fazer um levantamento. Levantávamos, fazendo todos os levantamentos. Figurino, release, tá. Chegávamos a um determinado valor. E esse projeto subia. E esse projeto descia. Não foi aprovado. A verba está muito alta. Era cerca de R$2.000. Gente, R$2.000. É muito? Mas não vou pela minha expressão corporal, não. Você está entendendo? Então, assim, existem projetos que são mais caros. Existem outros projetos. Mas para nós, a justificativa nunca ficava... Por quê? Não, porque não, porque está muito caro, porque não tem dinheiro, porque não tem não sei o quê, a gente fica, e agora a gente faz o quê? Não, corta esse projeto, faz outro projeto. Fazíamos outro projeto. Quando terminávamos o projeto, muda a direção do balé da cidade, não é mais aquela diretora, muda a diretora, quando entra, não, esquece esse projeto, faz outro projeto, chega a bailarina e escreve outro projeto e manda, diz, não, esse projeto não está bom, e vem diretor de financeiro, e vem diretor de não sei o que lá, dizer que não é viável, não, se vocês colocarem 6.000 dá, se vocês colocarem 8.000 não dá, porque verba disso, verba daqui, enfim, aí eles começam a encontrar as justificativas dele, para que aquilo não aconteça. Nosso contrato encerra agora em agosto. Nós não temos ainda um espetáculo. Nós estamos ainda em produção de um espetáculo que também quase não foi aprovado. Vale salientar. Mas ele já tem a data de estreia, 9 de agosto. Nós ainda estamos baseado no Nelson Rodrigues, mas ele ainda está em processo de construção. Então temos até lá para apresentar alguma coisa.
Até surgiu uma brincadeira nessa rede social. Surgiu uma brincadeira, né? Agora o balé JK. 2 anos e 2 meses. Isso era até essa brincadeira, assim, né? Então vamos lá, né? E, infelizmente, quando chega esse momento, para nós, enquanto bailarino, é um pouco difícil. Porque se nós perguntarmos tantos porquês, por que que não dá, por que que isso, por que que foi negado, por quê? Você pode ser demitido. É muito simples. E às vezes vão alegar justificativas N, até coisas que não tem nada a ver, mas existe isso também. Enfim, se... O que mais que eu posso falar? Eu sinto isso aqui, eu vou falando à vontade. Como você pode definir a sua gestão artística? Pergunta a coisa que o Marcos falou, que se sente importante quando fala isso, né? Eu concordo com o que ele falou. Tudo que eu criei até hoje, tudo que eu consegui levantar até hoje, foi fruto de sim da sensibilidade. À medida que eu ia tendo as minhas vivências, que eu ia crescendo dentro daquele, desse do âmbito, enfim, de tudo. Tudo que eu ia vivenciando, ou seja, eu ia para um show de música, filtrava aquilo, eu ia para um show de teatro, um espetáculo, filtrava aquilo, eu ia para uma performance, filtrava, e assim eu ia fazendo o meu arquivo pessoal. E à medida que alguma coisa chegava em mim, aflorava a sensibilidade, e a necessidade de dizer alguma coisa, assim, não, eu acho que isso não pode ser falado, agora como? E entrava no meu processo artístico. Além disso, também, existia a parte de pessoas que convidam você, né? As pessoas chegam e convidam. Às vezes até perguntam, como é que eu faço para trabalhar com nada? Eu digo, chama. É só isso. Não tem o que fazer. Não é. É assim. Você chama. Você diz, nada, dá uma olhada assim. Ok, aí eu vou ver como é que tá, né? Geralmente isso acontece com todos. Fulano, que conhece fulano, põe. Ah, não, olha, nós temos algumas atividades, eu tenho tal projeto. E aí, que tal? Rola. É a mesma coisa que acontece com vocês. Por isso que, às vezes, eu comecei a se pensando, assim, nossa, essa conversa aqui tem tanta coisa para falar, né? A gente fica assim, falando, mas ainda tem uma outra coisa para pontuar, e a gente vai parar nunca de conversar. Então, além de ser uma conversa que, assim, aqui, como o Marcos falou, nos adota, então ninguém nos chama para tomar um café, não tem problema que a gente chama também, a gente vai conversar. Então, quando eu fiz a nova, essa coisa da sensibilidade e tal, pronto, foi aí que surgiu o primeiro espetáculo da Procura-se. O primeiro espetáculo da Procura-se, não sei se ainda está aí. Não, essa não. Esse aí, rapidinho, você já chegou aí, pronto. Esse aí foi um musical que eu fiz parte com a direção do João Júnior, que também não está mais aqui, um ator. Ele está em São Paulo, trabalha lá agora. E está muito feliz lá, inclusive, com seus projetos. E do Zeca Santos, que também está aí na foto, ao lado do Dudu, né, do Galvão, dos Clowns, também convidado dos Clowns. Esse elenco, ele era composto por bailarinos, atores, músicos e que queriam dizer alguma coisa, por isso fizeram o Estúdio Ribeira. O mais interessante disso que eu coloquei aí, que para mim foi um trabalho importante, porque na formação de bailarino você não fala, você não canta, você não te exige isso, né? Não te exige. Na verdade, como geralmente começamos com a formação clássica, então é você em silêncio, o corpo vai executando. Mas a partir desse trabalho, eu comecei a desenvolver também o canto e procurar estudar um pouco mais disso. E vi que isso também é interessante para a minha formação e para a minha atuação em dança contemporânea. Porque assim, por que eu não poderia cantar no espetáculo de dança contemporânea? Você vai fazer com um espetáculo de dança, seja de música? Não, é apenas uma questão de ver, né? Ver a dança, enfim, que pode ser agregado a ela. Esse é o nosso primeiro espetáculo sobre o que restou. Ele tem esses 2 anos. Ele foi fruto de um projeto de... Foi fruto do projeto de encenação, ainda na minha faculdade.
E nesse caso, uma coisa que surgiu foi que minha professora não queria que eu dançasse. E eu queria dirigir, ser encenadora e dançar, atuar. Mas aconteceu que não houve nenhum problema, inclusive, foi um trabalho bem aceito no final. Foi... consegui uma boa nota, né? E eu consegui, enfim, encerrar e não deixei lá. Eu vi que era uma ideia que dava para desenvolver, que dava para lançar em editais, enfim, apresentar enquanto espetáculo. Eu apenas entrei em um outro processo com o Rodrigo e nós dilatamos um pouco mais, né? Nós temos mais corpo nesse espetáculo. Nesse caso aí é na Casa da Ribeira. Essa foi uma intervenção artística do Balé da Cidade, no Natal. Nós fizemos um encontro de dança do ano passado, encontro de dança contemporânea, no Rio Grande do Norte. Ano passado, esse foi o terceiro. E nossa intervenção era exatamente falando sobre essa questão de como está a bailarina hoje no meio dessa sociedade, né? E nós éramos basicamente o que é a brecha nessa sociedade. Então nós fizemos nossa intervenção na rua e nós pegamos como contexto principalmente a situação que nós estávamos vivendo dentro da capitania. Porque nossos planos, por viver nos processos frustrados, podados, boicotados ao longo do tempo, então era como se a gente estivesse preparando e puxa, se prepara e puxa, e nada acontece. Então a gente pegou como mote esse movimento, ou seja, nós. Por que não trabalhar isso? Por que não essa ser a ideia, né? E assim foi. Esse mais um, nós estávamos no Midway, naquela passarela do Midway. Pronto, nós chegávamos de ônibus aí, muito simples, cada um chegava de ônibus ao local que foi marcado, que era na frente do Midway. Nós já chegávamos de bailarina, nós estávamos assim, e assim nós desenvolvíamos a nossa intervenção no meio da rua, já que nós não tínhamos espaço para dançar, não tínhamos um teatro, não tínhamos qualquer lugar, porque não nos davam, então vamos dançar no meio da rua. Qual o problema? Nenhum, né? Esse foi o comadre que o Bigo falou há pouco tempo. Esse foi um dos processos, por exemplo, em que você convida, você cria um grupo momentâneo, né, que se junta apenas para executar esse projeto. No caso, o comadre da Giovana Araújo. Nós viajamos por vários lugares, inclusive o Daniel nos recebeu lá em Ceará Mirim. E é muito interessante, porque antes de sair daqui de Natal, a Giovana sempre dizia a questão de algumas cidades nós não tínhamos conseguido fechar a tempo, e nós tínhamos uma data, porque existe um período, a gente vai se agendando. Bom, eu precisava fazer uma cirurgia, eu disse, Giovana, precisa fazer uma cirurgia. Não, então a gente tem que encerrar até tal data. Mas as cidades nos aceitaram. Por quê? Porque nós tínhamos que ter um produtor local que se oferecesse para organizar dentro da estrutura do comando, financeiramente, tudo direitinho, e se oferecesse para na cidade organizar o nosso espetáculo. Então, algumas cidades nós tivemos dificuldades, mas por fim acabou dando certo e a gente conseguiu fazer o que o projeto era o BNB. O projeto dizia, né? E sem tendências, é o espetáculo. No final do espetáculo, nós tínhamos uma contrapartida. Nós conversávamos nós trocávamos algumas informações acerca do processo ou algum retorno que eles queriam nos dar, de repente, sobre o que eles haviam visto. Esse é um projeto de cultura na escola, né, do Vale da Estrada. Então, esse é um dos trabalhos que a gente faz verdadeiramente. Nós vamos até as escolas junto com a banda sinfônica e lá nós desenvolvemos um trabalho que é basicamente parecido com esse que o Marcelo falou, né, de que tem uma banda, que tem um músico, que tem um bailarino e tem alguém que explica sobre. Nós levamos algumas danças regionais também e nós contextualizamos e apresentamos ela juntamente com a banda. Esse foi a última escola que a gente fez agora. Pode passar. E isso era como,
como chegava assim? É, nós sempre fomos muito bem recebidos nas escolas, sempre, sempre. Nunca houve nenhum repúdio ou qualquer ação que, não, que fosse desagradável em relação a nós lá, não, pelo contrário. Essas são algumas professoras que, enquanto nós estávamos dançando lá na quadra, o nosso diretor fotografou elas dançando, pronto. É mais uma curiosidade mesmo. Pronto, é isso, basicamente. Que mais? Os critérios são utilizados para você definir a importância do seu trabalho já feito. Olha, eu acredito que tudo seja importante, como eu já tinha falado até com o Flávio, tudo é importante. Sabe, tudo é importante. Eu acho que eu não consigo dizer assim, cada um teve a sua importância em um determinado momento para que eu pudesse avançar um outro patamar, para que eu pudesse chegar naquele outro ponto. Então, se eu faço um trabalho hoje que eu posso cantar, é porque eu fiz um musical. Então, o musical para mim foi importante, né? Foi importante que ele existisse. Então, eu acho que sim, existem esses que eu contei porque foram passagens. Ali eu comecei a coreografar, então antes eu só dançava, agora eu não. Atuo, interpreto, eu também crio, e assim a gente vai. Então acho que é basicamente isso. Bom, eu acho o seguinte, já que vocês estão, já que a gente está falando disso, dos cachês. Cachê é muito importante, né? Cachê é uma coisa muito importante. Ainda existe muita vergonha em se falar de cachê. Quando vai fazer algum evento, alguma coisa assim, a pessoa fica... Aí a reunião acontece, aí depois sai todo mundo e pergunta assim, mas e a gente vai receber quanto mesmo? Por que não perguntou lá na hora, né? Mas não. Algumas pessoas que organizam o evento, eles já têm esse pensamento, então eles já começam. Olha, o valor é R$500, olha, o valor é R$100, olha, você não vai receber nada. Entendeu? E ele já contextualiza com elenco A ganha um valor, elenco B ganha outro, elenco C ganha outro. Quando são os grandes espetáculos, né? Gente, isso é muito importante. Isso que ele falou também exige muito. E não adianta você chegar e perguntar assim, qual o critério de avaliação para que eu seja A, B ou C? É. Aí, o diretor, de acordo com as afinidades, no caso mais específico aqui de Natal, porque, por exemplo, grandes espetáculos, eles pegam muitas pessoas de diferentes grupos de teatro. Grupos mais antigos, pessoas que estão começando. Às vezes tem seleção, né, para selecionar, e aí é o diretor, junto com mais umas duas ou três pessoas, vai escolher aquelas pessoas para poder fazer o espetáculo, e aí nas reuniões são definidas isso aí. Mas aí, quem acredita que pode fazer, né, faz. Tem os personagens principais, por exemplo, José e Maria, no Alto Natal, obviamente vai estar incluído no grupo A, no elenco A. Os personagens mais secundários seriam no elenco B. E as outras pessoas, no elenco C. Aí tem o grupo de bailarinos, aí tem outra equipe técnica, que de acordo com a tabela, que assim, esses próprios profissionais, falando, né, já no assunto de cachê mesmo, de acordo com o tempo, a vivência de outros espetáculos, estipula a tabela e a soma de todos esses valores totaliza um projeto maior, um valor maior. Por exemplo, o Alto de Natal em 2012 vai custar R$800 mil. Então quem vai trabalhar? Aí vai ter toda aquela lista de profissionais que vão trabalhar para poder fazer o espetáculo acontecer. Geralmente entre 2 ou 3 meses de ensaio. As reuniões, a equipe central, quem articula, já vem antes fazendo isso. Mas as pessoas que vão, os atores mesmo, os dançarinos, coreógrafo, tudo isso, todos esses profissionais vão trabalhar faltando 3 meses, né, para o trabalho, para acontecer. Só um adendo aqui, tá funcionando? Só um adendo, essa distribuição de cachê não deixa de ser uma reprodução da distribuição de dinheiro que acontece comumente na sociedade, porque geralmente os personagens que menos fazem, que menos ensaiam, que menos trabalham, são os que recebem mais. Né? E o elenco C, que é o que menos trabalha, mas tem que participar de todas as atividades, é o que menos recebe. Né? Assim, é sempre bom a gente atentar nessas proporções. Agora, só para. A gente pegou esse exemplo do Alto, né? Que é um espetáculo e alguns anos acontece, outros não. Acho que o único ano que não aconteceu foi o ano passado, né? o da prefeitura. A festa do Menino Deus, que é do governo do estado. Né? O Rodrigo participou dos lucros, né? Já tem algum tempo que não acontece.
Agora, isso é no campo de um grande espetáculo, mas em produções menores, com artistas em peças menores, né, de menor porte, peças do Alberto Maranhão, por exemplo, vamos pegar aqui, é o clássico. Então, às vezes, você tem um sistema para pagar as pessoas que pode ser, às vezes, cooperativa, né, dependendo do grupo, da proposta desse grupo. O diretor trabalha igual com os atores e todo mundo ganha igual, né, quando vai apresentar as peças. Ou às vezes, dentro do grupo, também se estabelece uma porcentagem. Você tem um valor X, então, por exemplo, quem fez o texto ganha 10% o texto da peça. Quem fez a direção ganha mais 10% ou 20%. Às vezes o diretor também atua dentro da peça. Então tudo isso assim, varia muito de grupo para grupo, né? De grupo para grupo, como o grupo se estabelece, estabelece sua organização. No caso do teatro, né? No caso do teatro específico. Em outras áreas, em dança, em artes visuais, assim, eu não tenho muito domínio sobre isso, mas sobre essas informações. Tem uma revista que eu conheci essa revista, infelizmente eu nem procurei, pela internet eu vi algumas coisas, mas eu não cheguei a assinar, mas é uma revista que eu tenho vontade de ter para ler mesmo, que é Marketing Cultural. Eu não lembro agora a editora, eu não sei se ela está sendo lançada, mas é uma revista que eu acho que todo produtor cultural deve ter. Porque uma revista que ela vem falando sobre produções dos eventos, vem tabela de valores de artistas, quanto deve ganhar o artista, o diretor e tudo. O fato de eu estar dizendo aqui, eu vou procurar novamente, ver se eu consigo encontrar. Mas vocês também procurem Marketing Cultural, certo? A revista parece que a edição é mensal. E ela traz todas essas informações. É uma revista do próprio domínio, que é o produtor cultural da terceira revista. E aí, só para encerrar, para o nosso amigo, é algo assim, de o pessoal que faz produção, que vai se formar, ou que já está atuando de certa forma, já está visualizando um pouco mais à frente o campo que pode atuar, enfim. É bem interessante, sim, chegar mais próximo da dança aqui. A gente tem muita coisa boa, e eu digo porque eu também já vi lá fora como são os bailarinos lá fora, não só em relação... Sim, sim. A dança. Em relação a João Pessoa, a dança aqui em Natal é muito, muito desenvolvida. Lá eles têm uma tradição no teatro muito grande. João Pessoa. É uma cidade menor do que Natal, eu acredito, né, pelo que eu vi, eu trabalhei um ano e meio de João Pessoa, pega no estado próximo que é a Paraíba, né? E João Pessoa em relação a Natal gira menos dinheiro do que aqui na nossa capital, né? Mas em termos de linguagem artística, a dança em Natal, ela tá muito na frente em relação a João Pessoa. No teatro a gente se equipara, tem os trabalhos bons no teatro aqui na cidade, eles também têm, né? Tem uma tradição de teatro muito grande, apesar de que aqui na UFRN já abriu um mestrado em artes cênicas, em João Pessoa ainda está para abrir, que é mais no campo da pesquisa, quem vai se dedicar para pesquisar, os pesquisadores, tudo isso. Mas a prática mesmo do artista no dia a dia é aquele que sai de sua casa ou vai ensaiar com o grupo e se articula para apresentar ou no fim de semana ou no dia a dia, trazendo escolas para aqui. Outro ponto, só para lembrar, estou tomando tua fala, né, Glaucio? Me perdoa. Só para lembrar, gente, quando vocês forem fazer referência a teatro também, a gente tem um produtor aqui, um produtor teatral aqui que é muito ativo, Marcelo Venho conhece, Rodrigo, que é João do Vale. É um artista de teatro já antigo da cidade e ele não para nenhum minuto, certo? Não vou colocar em mérito a questão de as produções teatrais são boas ou ele consegue fazer um trabalho. Não vou colocar em mérito isso, porque se a gente for levar em conta, formar espectador, então é um processo, levar aluno para o teatro, depois tem que descobrir na sala de aula, tudo isso. Mas o que é importante colocar, que João é um produtor teatral e ele trabalha, ele vive disso, e ele leva as escolas, assim, escolas estaduais, municipais e particulares, leva o Alberto Maranhão produzindo teatro. Talvez alguns de vocês já tenham ido via esses meios. Mas, tecnicamente, né, ou empiricamente, que é o que ele faz, né,
informalmente, ele está produzindo teatro sim. Então, a pessoa que tem muito a ensinar, assim, nesse sentido, muita vivência, alguém que deu a oportunidade de trabalhar com ele no campo do teatro, produção teatral. Então, moças. É a palavra de vocês, né? Não, mas é tudo importante o que ele falou, gente. Não tem nada. Eu acho que é. Foi tudo muito importante que foi falado aqui. Então, assim, que vocês comecem a apurar também e se olhar para a dança. Que grupo é aquele? O que ele está desenvolvendo? Onde que ele quer chegar? Que grupo é esse? Como é que eu faço para trazer grupos de fora para cá? Como é que, como eu falei, essa foi a grande, assim, a falta de informação que eu tive na minha formação e que eu tive que buscar lá fora, porque só lá fora que tinha. Então, assim, como é que eu faço para fazer com que esse campo se fertilize, né? O campo da dança realmente dê frutos aqui em Natal. Que eu possa, assim, trazer pessoas lá fora para vir aqui, para dialogar com grupos de aqui. Que eu possa levar grupos de aqui lá para fora. Como é que eu posso fazer isso? Enfim, é basicamente isso. Obrigada. Chegou minha vez. Vocês estão cansados? Alguém quer uma água, um café? Não? Não vou me valer do dito popular, quando os últimos serão sempre os primeiros. Mentira! Os últimos serão sempre os últimos. Gente, pois bem, eu sou Glaucio Câmara, sou da cidade de São Gonçalo do Amarante, sou brincante popular, sou neto do mestre Lucas Teixeira dos Combos de Calçola de São Gonçalo do Amarante, sou sobrinho neto do mestre Sérgio Teixeira do Bambelô da Alegria. Brincadeiras essas se repassam por mais de 70 anos de geração para geração. Eu sou da terceira geração do brincante, sou mestre de congada. O meu avô faleceu ano passado, me arrepio todo, toda vida que eu falo isso, ao qual eu herdei a coroa de mestre na missa de sétimo dia do meu avô, fui coroado na igreja de São Gonçalo do Amarante no mês de julho. Pois bem, quando fui convidado sábado, estava nas vésperas de um evento, que é o Arraiar do Mestre Dedé, o Mestre Dedé Viríssimo do Boi Calemba Pintadinho de São Gonçalo do Amarante, Boi Centenário, ao qual ele faz uma brincadeira de mais de, só vou ficar em pé, de mais de 30 anos, que é uma brincadeira popular, que ele comemora no São João o festejo junino. Então ele faz o concurso, olha só a brincadeira do mestre. E ele já fazia produção cultural há 30 anos atrás, sem nunca ter feito um curso de produção cultural em canto nenhum. A dança da vassoura, o concurso da rapadura, quem consegue comer uma rapadura em 10 minutos, uma lapa de rapadura que é deste tamanho, é sério, o cara que ganhou em segundo lugar só tinha dois dentes. E ainda disse a mim que ficou em primeiro, porque só tinha dois dentes, porque se tivesse os dentes completos, ele ficava em primeiro lugar. Pau de cedo, R$100 na ponta, que começou de 5 horas, veio terminar de 7 horas da noite. E assim, avaliando isso, esse tipo de produção, eu digo que eu fui abduzido muito cedo, pegando aí as ilustrações do amigo Marcos Guerra, eu me vi muito naquela ótica ali, da ideia surreal que você colocou, eu fui abduzido muito cedo, porque já lá no Breu, que é a comunidade bem antes de São Gonçalo, aonde nasce o Pedro Breu, que aí eu vou chegar nele lá, que é o trabalho de música, que vai se fazer 10 anos, mas que não é só música, é um movimento cultural. Já tinha minha mãe, já tinha minha avó, que por sinal faleceu ano passado também, que era curandeira, meu avô também era curandeiro, e quando dá uma cheia em 64, que eles moravam numa casa de taipa, não tinham acesso à rua, como a gente chama lá em São Gonçalo, tudo acontecia no Breu, o Breu justamente porque era escuro. Então todas as manifestações aconteciam lá. Então você tem ideia, que naquele tempo não tinha energia, não tinha internet e lotava, cara, todo mundo atravessava o rio para ir assistir as brincadeiras e eles conseguiam divulgar isso de uma forma incrível, né? Então hoje com o advento da internet eu fico imaginando o que nós podemos fazer, né? E aí bem, nesse processo todo eu fui criado, né, ouvindo, meu avô também é de Umbanda, e eu fui criado nesse processo dos campos de Jurema, das consagrações, e com 12 anos de idade, meu avô me coloca para dançar no Boi de Reis, que já era com o mestre Dedé. E aí eu fazia a dama do boi, né? Porque as mulheres não podiam brincar, e a dama é justamente aquele menino que se traveste de menina. E eu morria de vergonha, porque eu não concebia ainda a ideia de arte, apesar de estar lá, não a dama. Porque existiam três, que eram as duas damas, os meus cordões, e a Caterina, que é o homem travestido de mulher também.
Só que a catirina bizanta o rosto do Tirna, né, que remete aos escravos. E eu, quando terminava a brincadeira, eu fazia carreira para casa, que era para tirar a saia, o conga e o chapeuzinho de palha com duas trancinhas. Aí vocês imaginem aí o que era para mim e os amigos que faziam a maior onda. Mas bem, fui crescendo nesse ritmo, fui crescendo nessa história. Aí entro na igreja, vou participar dos grupos da PJMP, da Pastoral, e em 95 entro no grupo de teatro, que é o São Gonçalo, que já tem 30 anos, que é o Coroteu. Em 98, cria-se a primeira escola, que seria, no caso, a primeira escola de artes cênicas do Rio Grande do Norte, que era a ESARS, Escola de Artes Cênicas João Leiro, em Macaíba, que era mantida pela Fundação Joaquim Nabuco, de Pernambuco, e a UFRN, a qual todos os professores eram da UFRN. E lá, eu tive as primeiras noções técnicas de arte e produção, porque até então, fazia tudo isso, trabalhava, fazia as peças, produzíamos as peças, assim como todos aqui, artistas, sabe como é que é, leu o texto, produzia, já fazia teatro, fazíamos Paixão de Cristo, que é um teatro real em São Gonçalo, assim, ao qual se mantém, hoje é uma tradição fortíssima, vocês têm ideia, na Semana Santa, nós temos 10 grupos de Paixão de Cristo, cada grupo com média de 50 atores fazendo arte. Fazendo arte, literalmente. E cada grupo desse existe um produtor sem especialização nenhuma, sem a prática, que aí liga para as prefeituras, agencia o transporte, agencia a merenda, o lanche, o som, o palco, luz, e tudo dá certo. E até hoje ninguém passou pelo curso de produção cultural. E a gente já levou até, inclusive na época do Cláudio Schaefer, eles saíram percorrendo com um espetáculo e no final tinha um trabalho na área de produção. E São Gonçalo já entrou nesse caminho. Pois bem, dentro dessa linguagem toda, começando no teatro, a linguagem de produção, eu comecei a sentir a necessidade de entender essa questão da produção cultural, de fazer. É quando abre pela agência Sebrae, ainda lá no Solar Bela Vista, que José Nilton estava aqui, os primeiros cursos de produção cultural, que era caríssimo. Eu vinha de São Gonçalo, de 5 horas da tarde, para vir para o Sebrae, para estudar até 10 horas da noite, pagando caro para entender. Só consegui compreender, até hoje eu digo, eu sou artista autoprodutor, mas na verdade eu sou mais artista, mas tenho que fazer a autoprodução. É quando inicia o Movimento Cultural Pedro Breu, que em 2002 nós criamos esse trabalho, que era justamente isso. Era fazer com que pudéssemos evidenciar os nossos costumes, nossas lendas, Dona Militana, que claro, muitos de vocês aqui conhecem, o Boi de Reis, o Boi Calemba, o Congo, a Chegança, tudo isso é forte lá. Eu queria dar algo mais, queria dar vida diferente, de ter elementos do teatro, de ter elementos da música, da dança, da cênica, das artes plásticas, e cria-se o Movimento Cultural Pedro Breu em 2002, que só vai ser estreado na Itiba Sorte, 8 meses depois, na inauguração do Teatro de São Gonçalo, que coincidiu justamente no dia 22 de agosto de 2003, que é o Dia Mundial do Folclore. E nós estreamos esse trabalho. E desde então, o Pedro Breu deixou de ser apenas uma banda. É tanto que eu não denomino como banda, viu, Pi? É grupo. Grupo justamente dessa linguagem de união, de interatividade, de protagonismo. E o que é que nós conseguimos a partir disso? Em 2005, nós criamos o primeiro Fórum Municipal de Cultura de São Gonçalo do Amarante. Dentro disso, nós conseguimos eleger alguns delegados, discutir a política pública de cultura de São Gonçalo, e nós já estamos na terceira edição do Fórum. Desse Fórum de Cultura, nós temos agora um Fórum Permanente de Cultura que se reúne uma vez no mês. Nós elaboramos um plano de cultura para o município e tudo isso sociedade civil, quanto protagonistas da história. Por quê? Estava cansado do poder público, numa outra esfera, ao qual São Gonçalo, nós temos uma fundação de cultura, entrando nesse emaranhado político que é, mas que não nos respaldava quanto artista. E aí é necessário. Quando eu fui convidado para cá, justamente isso, o que é que eu vou conversar com os alunos de produção cultural? Eu acho que um pouco dessa experiência, porque assim, não tem como ensinar, né? E vejo também arte como produto, vejo sim. Hoje eu não faço outra coisa. Inclusive, antes de vir para cá, estava elaborando um projeto numa comunidade ao qual eu trabalho. Eu sou coordenador de cultura de Maxaranguape, lá no litoral norte. Trabalho na Fundação de Cultura em Extremóis e sou ativista cultural em todos os cantos.
estou dentro da rede Potiguar de Música, estou otimizando meu tempo. E aí uma coisa que eu vou deixar para vocês no próximo evento, dei um tempo estabelecido para nós ou para os outros, né, para organizar isso, porque para não ficar cansado, né, está dentro também do organograma da produção também, né? Mas aí é só uma dica, fica à vontade, desconsidere também se não aceitar, certo? Isso é para até assim, para não ficar cansativo, né? Porque termina que alguém vai ficar prejudicado. Isso, alguém vai ser eu, mas tudo bem. E eu falo para nada. Mas aí bem, gente, o Pedro Breu se tornou essa referência cultural. E dentro disso eu comecei a movimentar as cidades. São Gonçalo era muito parado, disse, rapaz, a gente tem que fazer alguma coisa mais, além de só tocar. E aí eu comecei a inventar uns projetos. E Marcelo Vena até conversa muito com ele e disse, Marcelo, rapaz, ajuda aí e tal. E aí, um determinado dia, no dia 7 de setembro de 2003, a gente inventou o Proclama Cultural do Breu, que seria um grito de proclamação. E foi o meu primeiro evento em parceria com um restaurante de Socar. Tu vai me ceder um espaço, o que tu consumir é teu, e tu não me cobra nada pelo espaço. Então o cara está certo, eu disse, beleza. Juntou a galera, fui atrás do artista plástico, fui atrás do cordelista, fui atrás das brincadeiras, e conseguimos fazer o nosso primeiro evento. Daí depois disso eu disse, rapaz, o negócio tá certo. Só que, até então, como eu digo, artista autoprodutor. Eu faço essas produções, inclusive um projeto que eu fiz um ano agora, que é o Cultivando Arte. Nós já revelamos para a comunidade mais de 20 mostras artísticas entre audiovisual, artes plásticas, cultura, literatura. E eu não cobro nada da comunidade. Então, como produtor, eu ainda não estou ganhando dinheiro, viu, Marcelo? Como produtor, eu ainda não estou ganhando dinheiro. Mas gosto muito, estudo essa ideia da produção. Gosto muito, inclusive já estou com os editais, eu quero até dizer, do Cena Aberta, do Circuito Cultural Ribeira e da Lei de Incentivo, estudando isso, porque eu é que faço, na verdade, é quem agencia o estúdio para ensaiar, é quem entra em contato com os músicos, é quem carrega os instrumentos quando desce do carro, é quem senta para fazer os projetos, e tudo isso é muito cansativo. E o cartaz, os panfletos para entregar na galera, e sair de bye-bye colando cartaz. E um dia uma amiga produtora disse, nossa, você, que o Pedro Branco era gente para danar. Eram 7 músicos, era dois assistentes de palco, um técnico de som, olha, tudo isso tinha, desde 2002. E um designer, que era Otávio Augusto. A menina disse, olha, se você quiser se dar bem, diminua de um DJ, diminua a banda. Eu disse, mas eu vou diminuir a banda, vou fazer o quê? Porque a minha ideia era essa. Disse, não, mas assim você vai ganhar dinheiro. E eu fiquei batutando, eu disse, será que para mim ganhar dinheiro eu vou ter que interferir na minha obra? Assim, até que ponto está o produtor, aí eu pergunto a vocês, pergunto aos nobres amigos, até que ponto está o trabalho do produtor no trabalho artístico, né? Será que assim, ele tem essa autonomia e esse direito de chegar e dizer o que ele quer, mesmo numa visão comercial, né? Fica aí a pergunta para vocês, né? Então, bem, eu disse que não, e desde então eu nunca tive produtor. Né? Marcelo é um cara que dá maior força, a gente já fez o Hangar várias vezes, já fomos indicados várias vezes, só nunca ganhamos. E, inclusive no Prêmio Hangar, nós fizemos agora, isso é com a galera do Água de Barquinha, que é um parceiro nosso lá do Ceará, Doutora Cardoso, Felipe. E uma ideia muito bacana, gente, é a parceria, e eu reforço as palavras dos nobres, parceria. Hoje nós conseguimos galgar vários espaços, que o Pedro Breu conseguiu se destacar além de São Gonçalo, que está lá na região metropolitana, faz parte da Grande Natal, mas conseguiu se destacar justamente por isso, por ser parceiro, por acreditar no bem dos outros e somar forças, né? Então, assim, aí fica uma deixa, fica também... eu agradeço também pelo espaço que está colaborando, dizendo isso tudo aqui. Tinha muita coisa para dizer, mas nós temos que terminar o evento agora às 18 horas. Mas fica aí um apoiado para conhecer nosso trabalho. É só chegar lá na internet, colocar lá Pedro Breu, que vai aparecer bastante coisa nossa. E aí tem as nossas referências, nossas ações. Então, desde já, eu quero agradecer. Espero ter contribuído com um pouco do muito que eu tinha para dizer. Mas deixa eu ver se eu consegui, se eu disse tudo o que eu queria. Mas também se eu não disse, responder. Bem, os eventos eu falei, sim, agora nós temos um novo projeto que domingo passado nós realizamos ele, que surgiu assim do que é o Festival Cultural pela Paz. Projeto cultural
A paz é nós quem faz. E o nós quem faz surgiu justamente desse dialeto urbano do pessoal dos guetos lá do movimento do hip hop. É nós. Pois desse é nós, juntou os cabeças pensantes, viu, cabeça? E nós nos denominamos cabeças pensantes formação de quadrilha. Por quê? Mas não é nada de facção, não, viu? É a formação de quadrilha nessa ideia de se formar mesmo, de se unir. Né? E nós criamos um festival. O que é que nós fizemos? Na sexta-feira, São Gonçalo, pode subir. E ele deu a inauguração dos quiosques na cidade, né? E armaram um palco belíssimo. Nós tínhamos feito uma solicitação. E o gestor, o secretário do gestor, disse que qualquer coisa para nós servia. Não, bota um tablado para esses meninos. Aí o palco ficou lá, um grande palco, né? Esse palco, som, luz, uma estrutura massa. Na sexta-feira. Quando foi no sábado, Luiz Almir foi tocar lá, né? No palco que já estava na sexta. Aí os caras tiraram o palco no sábado. Olha só a nossa atitude. O prefeito estava jantando numa padaria. Aí chegou os cabeça pensante, né? O prefeito, a gente quer conversar com o senhor. Todo mundo se levantou e ficou lá com medo da gente, né? Imagina aí. Aí sim, não, olha, aconteceu o seguinte, esse é um projeto e tal e tal. E nós queremos que o palco fique aí, que a gente vai se apresentar aqui amanhã. E porque o seu secretário disse que um projeto, qualquer coisa servir, qualquer coisa pra gente não serve, não. A gente quer esse palco aí. Mas foi desse jeito, já. Desse jeito. E o prefeito é que aceitou o que a gente disse? Aceitou. Aceitou, o palco ficou. Aí, só bem, irmão. Pode subir um pouquinho aí. Festival. Aí tem um cara coisa, tem mais maneiro. Pode subir lá. Grupo de axé. Pode subir. Teatro. Pode subir. Edição do projeto Cultivando Arte. Depois eu vou mostrar tudo pra você. Circo da Luz, Mada, Hangar, Festival Cultural, a paz é nós quem faz. As fotos são do nosso amigo ativista cultural Lenito Lima, da República das Artes, do Ponto de Cultura Boi Vivo. Pois bem, nós juntamos os grafiteiros, a galera do skate, o pessoal do movimento hip hop, a polícia militar, bem fã, e nós fizemos um festival que juntamos mais de 1000 pessoas lá em São Gonçalo do Amarante. Localizado no Amarante, que é um bairro lá de São Gonçalo do Amarante. O que que acontece? O que que aconteceu com esse festival? O secretário de Cultura de Macaíba esteve presente, gostou da ideia e comprou. A próxima edição é lá em Macaíba e a gente vai circular com esse projeto pelas comunidades. Para você ver, assim, tem uma ação, tem uma ideia que nós realizamos, que colocamos na prática, e foi uma trabalheira grande, e resultou uma ação coletiva, né, e de respaldo para a comunidade. Nós pintamos o muro, pedimos a liberação da COSERN, isso com uma semana, o cara não autorizou. Aí o que é que nós fizemos? Rapaz, foi mandado o ofício? Foi. Vamos pintar, o que eles podem fazer depois é mandar apagar. E pintando, nós estávamos autorizados, só faltava a certificação do proprietário lá, né, do gestor da COSERN. Mas bem, essas artes estão expostas lá no muro, na COSERN, isso aí é o prefeito de São Gonçalo, que já vinha de uma raia. E passou por São Gonçalo, isso aí eu com o prefeito, conversando a respeito do projeto, porque ele não tinha, essa galera que produziu o evento, ele não tinha noção da ideia, né? Porque assim, marginalizava também, né? Porque assim, até então não concebia aonde nós poderíamos chegar com isso, não tinha ideia da arte, né? Ele já fala por meio de hip hop, de qualquer coisa já é incrível como as pessoas marginalizam, né? Então, assim, e por ter uma atitude diferente, uma postura diferente, uma forma de ser diferente, nós fizemos aí um pequeno exemplo de alguns trabalhos aí, tem vários trabalhos aí meu, inclusive Cultivando Arte, essa galera do movimento hip hop. E aí é isso, gente. Isso é um pouco da história, vocês que estão na luta aí, a melhor coisa, velho, é bota o pé na estrada, conclui esse curso, faz contato com o pessoal e mãos à obra, porque é trabalho. Fazer arte é trabalho, é constante e não para. Então é isso. Obrigado, viu, gente? Boa tarde, boa noite. Que bom que vocês permaneceram. Faltam 9 minutos para o nosso evento acabar. Eu me chamo Laura Carolina Gomes Branco, sou professora do Instituto no município de Natal. Meu desafio atual é fazer eventos de formação para os professores, para que os professores se mantenham atualizados a respeito dos projetos dos artistas da cidade. Em agosto vai acontecer um curso de formação de professores na área da arte sequencial. Eu não sei lidar com cachê, eu não consegui até hoje saber que valores propor, e quando as pessoas propõem eu já acho que tá legal.
Os critérios que eu utilizo para passar dos trabalhos são se eu gosto das pessoas, se as pessoas são boas pessoas, se são minhas amigas, se são meus amigos, e todos vocês são muito agradáveis de se trabalhar, e por isso eu gosto de trabalhar com vocês. Qual é a outra pergunta? Não construí nenhum ranking. E eu contextualizo, sim, as minhas produções. Eu sei quem veio antes, eu sei quem eu sou agora e sei quem vem depois. E um filme que é muito interessante nesse sentido é Meia Noite em Paris, quando mostra, né, os artistas e que cada um acredita que a época passada foi a melhor. E o grande aprendizado do personagem é que a época atual é a melhor porque estamos aqui e podemos agir. Pessoal, muito obrigada pela presença de todos. A nossa intenção é continuar essa proposta de diálogo e continuar nos encontrando com vocês. A gente criou um coletivo chamado Alvo, Profissão Produção, e vamos, nas próximas vezes, atentar para esse detalhe, muito detalhe do tempo. E a gente também vai aproveitar o recurso do Facebook para ouvir as perguntas e continuar a conversa, certo? Queremos agradecer a professora Mara, queremos agradecer ao IFRN, através dos funcionários que nos acolheram muito bem, prepararam esse ambiente com muito carinho, os equipamentos eletrônicos. E obrigada, viu? Boa tarde. Rapidamente, para que a gente possa encerrar, em nome do diretor, professor Lércio Fernando Santos Maia, que ele esteve aqui, ficou encantado com o trabalho, eu gostaria de agradecer, dizer que é uma satisfação para nós, professores, poder apreciar o tipo de trabalho elaborado por alunos do primeiro semestre de produção cultural, conjuntamente com a colaboração de todos os senhores. Esse espaço da galeria é o espaço de vocês. Se vocês quiserem fazer o evento aqui em outros momentos e também no auditório, ok? Parabéns, obrigada pela presença dos senhores e obrigada também pela presença do público.